Fala, Nilton. Flávio. Teu microfone está desligado. Olá, boa tarde a todos. Já Boa tarde, estamos meu. quase Tudo dormindo. bem? Tudo bem, Flávio? Melhor agora, Boa mais tarde. tranquilo. Isso aí. Como é praxe, está marcado para as 3 da tarde. A gente espera uns 10 minutinhos, pelo menos, 10 a 15 minutinhos para o início. E dependendo da circunstância, quando for aprovar a pauta, se for o caso, para contribuir para a chegada de outros componentes, a gente faz uma pequena inversão de pauta, começando pelos informes, que aí vai dando um tempinho para chegar outros conselheiros, tá? Valeu, Então, sem só um pouquinho de problema, paciência. sem problema. E aí, Écio, tudo bem? Olá, Flávio. Oi, Nilton. Boa tarde a todos. Olá, boa tarde. Ô, Écio, aproveitando que não começou ainda, que o chefe deu uma liberada aí, rapaz, Diga. depois eu preciso falar muito contigo, hein? Mas não fica animado, não, que é trabalho, tá? Tá bom, cara. Beleza, a gente conversa depois. Não me Valeu. aponta, não, hein? Oi? Não apronta muito, não, cara. Não, não. Tô ficando velho para aprontar, rapaz. Tá bom. Mas bacana, Flávio. Valeu. Boa tarde a todos e todas.
Olá, colegas. Para aqueles que já chegaram, só informar que a gente está esperando até as 3h10 para dar início à reunião, propriamente dita. Um pouquinho de paciência, mas eu acho que uns 4 minutinhos aí talvez contribua para o aumento da participação dos conselheiros.
Olá, boa tarde a todos. Agradeço a presença na reunião, na quarta reunião ordinária do Conselho de Centro. Espero não ter tido muito problema com o envio do convite, porque volta e meia é um desafio permanente na decania ter que atualizar a lista de e-mails, mas se alguém tiver tido algum problema em relação a isso, por favor, comunicar após a reunião, enviando um e-mail para a decania para a gente atualizar o e-mail da escola ou o e-mail institucional. O que está acontecendo também com alguns casos é que, em função dessa situação emergencial, algumas pessoas tiveram que fazer os e-mails institucionais e nem sempre estão recebendo na caixa certa. Então, isso aí é um desafio para a decania, atualizar esses e-mails do modo mais sério possível, tá? Peço desculpa antecipada caso tenha tido algum problema com algum conselheiro quanto a isso. No convite enviado pelo Google Meet, vocês devem ter recebido os pontos de pauta, exceto uma série de informes, que por se tratar de informes e não exige deliberação, eles podem ser incluídos no transcorrer da reunião. Posto isso, eu tenho um pedido da Escola de Serviço Social para fazer a leitura de uma nota e, pelo meu entendimento, como não se trata de uma nota também que vai exigir deliberação, acho que seria importante a leitura dessa nota por parte da Escola de Serviço Social e, tão logo a nota seja lida, podemos passar adiante aprovando a ata divulgada com algumas pequenas retificações que não mudam o teor dos temas. Tá? Então, pediria à professora Carla Sartor para fazer a leitura da nota e explicitar para o grupo se quer que essa nota faça constar em ata. Porque na gravação da reunião já vai constar. Ah, certo, Newton. Obrigada. Sim, quero que conste em ata. Tá? Então bom. É para eu ler agora, né? Tá bom. É uma nota referente ao ponto de pauta 4 sobre as eleições para a decania. Bom, nós, estudantes, técnicos, professoras e professores reunidos no colegiado da Escola de Serviço Social, no dia 2 de setembro de 2020, deliberamos uma posição contrária à realização de eleições virtuais para a decania do CCH, em particular, e de qualquer outra instância da universidade em geral. Estamos num grave momento de crise econômica, política, social e sanitária, e não podemos naturalizar a nossa situação atual. O uso das ferramentas virtuais é algo excepcional e emergencial, e não deve substituir procedimentos democráticos longamente estabelecidos com muita luta nas universidades brasileiras. Além disso, há uma questão que precede o debate sobre as eleições. A exoneração do professor Leonardo Vilela de Castro, em que pese o lamentável e condenável ocorrido na sessão do Conselho Universitário, foi um ato arbitrário da reitoria da Unirio e não teve nenhuma justificativa formal apresentada na portaria, o que constitui uma violação dos direitos do professor e um grave atentado à democracia interna. Decanas e decanos são eleitos por seus pares e são conduzidos aos seus cargos por força de uma consulta eleitoral. E este princípio democrático não deve ser rompido de forma alguma por atos autoritários. A nossa defesa é a favor da democracia nas universidades. É isso. Obrigada. Obrigado, professora Carla. Tenho certeza que essa nota vai ser levada em conta da discussão. Aí, no momento propício, imagino que outros componentes do Conselho vão se posicionar a favor ou contrariamente em relação ao posicionamento da Escola de Serviço Social, para a gente ver se encaminha o ponto.
tá? Independente do que o Conselho deliberar, né? Mas se puder ser assim, pode ser? Ou seja, pode, nota já faz uma referência ao ponto 4. Isso. Não é... Tá bom. Muito obrigado, tá, professora? Obrigada a vocês. Bom, colegas, vocês devem ter recebido, então, os pontos de pauta antecipadamente. Alguns deles preveem algum tipo de material para ser avaliado. O que diz respeito, por exemplo, à representação na Câmara de Graduação, foi enviado a resolução concernente. Tem um ponto de pauta, que é o primeiro, na verdade, e pelo ordenamento, vou apresentar, sem comentários demorados, quais foram os pontos divulgados. Se vocês concordarem com a pauta da reunião, nós daremos prosseguimento a ela, reiterando que a parte de informes não foram enviados todos os informes, porque eles podem ser tranquilamente acrescentados no transcorrer da reunião, no momento propício. Mas o ponto 1 diz respeito à abertura de processo administrativo, provimento do cargo de direção da Faculdade de Ciências Sociais. Isso vai ser fundamentado no momento da discussão. O ponto 2, com a pequena retificação, já que o ponto de pauta divulgado de número 2 dizia respeito a uma coordenação de licenciatura, e é bom que a gente faça já uma retificação, em vez de coordenação, lê-se Fórum de Licenciatura no âmbito do CCH, tá? E não coordenação. O ponto 3 diz respeito ao encaminhamento para escolha de representantes titulares e suplentes, tanto de docente, técnico administrativo e discente do CCH, para compor a Câmara de Graduação em consonância ao artigo 3º da Resolução 3734. Então, vai ser um ponto de discussão número 3. Ponto 4, já mencionado pela professora Carla, definição da realização ou não da consulta pública online. Portanto, é importante enfatizar esse ou não, porque a decania não está encaminhando a realização nessa reunião, não está encaminhando a consulta, está consultando os conselheiros, ou vai consultar os conselheiros, se eles acham viável, exequível, democrático e com todos os elementos que vocês acharem necessários, realizar ou não a consulta pública online, caso persista a situação do período emergencial no primeiro semestre de 2021, que é o mais provável, apesar de ainda não definido. Por fim, os informes. O único informe que foi enviado originalmente, salvo engano, dizia respeito ao resultado das consultas públicas de dirigentes das escolas de arquivologia e turismo. Outros informes eu acabei não acrescentando, apesar de tê-los, e pode ser que tenham também, por parte dos conselheiros, informes importantes para serem colocados aqui na reunião e automaticamente acrescentados à ata dessa quarta reunião. Então, a pergunta que eu faço aos conselheiros é se, na atual distribuição, a gente pode iniciar a reunião aprovando essa pauta, e a decania sugere, também para ganhar um tempo, se for possível, que façamos tão somente a inversão do ponto de pauta a respeito dos informes, que são mais ligeiros, etc. e tal. Se o grupo concordar com essa pauta, com a inversão do último ponto, eu acho mais fácil, em função do número de presentes, se alguém quiser manifestar objeção pelo chat. E se tiver objeção, justificar que a gente vai ter que encaminhar. Isso. A Daniele, exatamente, é o que estamos propondo, que é fazer primeiro os informes. Pode ser assim? Então, tá bom. O primeiro informe que eu passo para vocês, reitero, é quanto a processo de consulta de duas escolas do CCH, realizadas no transcorrer do mês de setembro, e que teve como resultado a aprovação do nome do professor Flávio Leal para a gestão da Escola de Arquivologia no próximo quadriênio, e da professora Isabel Faria, Escola de Turismo, também nesse próximo quadriênio 2020-2024. Antecipo aqui para agradecer a gestão da professora Jaqueline Elixir, essa última gestão, e
ao professor Eliezer Pires na gestão da Escola de Arquivologia. Essas consultas tinham sido deliberadas e encaminhadas desde o início desse ano, portanto, não foi nessa minha gestão pro tempore, e elas estavam só por uma série de dificuldades de encaminhamento pelo período que nós estamos, elas acabaram não sendo encaminhadas a tempo. E quando eu falo a tempo, teria sido por volta de junho desse ano. E tão logo assumi o pró-tempo e a frente do decanato do CCH, tentei encaminhar decisões que tinham sido tomadas previamente. Tá? Então, essas consultas foram acordadas pelos diretores, ou pelo menos por parte significativa dos diretores que compõem a executiva do CCH. Então, felicito os novos diretores e nova diretora para esse quadriênio e espero que façam uma gestão boa, apesar de todas as circunstâncias desfavoráveis para a nossa atual circunstância universitária. Então, esse é o primeiro informe. Eu não sei se os citados, seja os que estão deixando a gestão, seja aqueles que estão assumindo, querem fazer alguma fala. Ô, Lilton, Flávio, eu gostaria de falar rapidamente, sim. Boa tarde. Pode começar ou tem... À vontade, Flávio, à vontade. Talvez só vale a pena observar que a razão dessa alteração que está sendo feita nesse contexto se deve à solicitação de saída do próprio professor que estava à direção. Né? Então, acho que isso nos obrigou, aí, em grande medida, a antecipar, né, essas questões, embora a gente entenda que seja um procedimento relativamente simples, né, mas tem, de fato, implicações. E no caso específico da arquivologia, né, o processo foi exatamente esse que você traçou para a gente, né, em função de uma solicitação do próprio professor. Né? Então, a gente tem aí os coordenadores, coordenador, o Danilo, o substituto dele, João Marcos, e a Brenda, que vai me substituir, eventualmente, na direção. Então, a gente já assume aí com todo mundo. E aproveito também para agradecer a manifestação de carinho de todos, né, na oportunidade. E espero aí não só contribuir modestamente, mas eu tenho certeza que vou pedir muita ajuda a todos nesse processo aí de adequação, né, desse espaço que a gente vai estar vivendo. Obrigado aí. Nilton. Obrigado, professor. Oi, Isabel Faria, do Turismo. Oi, Isabel, fique à vontade. Isso, não, agradecer a todos o carinho, né, da recepção lá no grupo do CCH, e também dizer que espero poder colaborar bastante com o grupo e, com certeza, o grupo também terá muito a contribuir. E agradecer à professora Jaqueline Ellischer pela total transparência na passagem do cargo e na grande possibilidade de continuarmos trabalhando juntas em prol do curso de turismo e do CCH. Então, muito obrigada. Muito obrigado. Dois pedidos aqui, uma informação que eu aproveito, que já estou acompanhando o chat, tem a ver com essa questão da consulta pública das escolas. A Daniele Gilabert pergunta sobre o percentual de adesão dos pleitos nesses cursos. Ou seja, tão logo a comissão de operacionalização divulgou o resultado, esse resultado foi divulgado não só para as escolas, mas também a pedido da decania, foi divulgado para toda a comunidade acadêmica. Pode acontecer ou das escolas não terem divulgado para os estudantes, o que eu peço que o faça o mais prontamente possível, ou também pode, e no caso do CCH, quando os e-mails saem para a decania, geralmente saem para docentes, para os servidores de modo geral, a gente não consegue atingir os estudantes. Então, de todo modo, eu não saberia de cabeça, mas o que eu posso antecipar é que não foi nem muito maior, nem muito menor do que as consultas realizadas presencialmente. Mas eu solicito às escolas que divulguem o resultado, e a decania já divulgou. Mas para o caso específico da conselheira,
não é nenhum incômodo divulgar posteriormente esses percentuais, tá? É só para esclarecimento aqui, já que teve uma interrogação. A professora Andréa Fetzner pede para que aqueles que forem pedir palavra no momento da fala abram suas câmeras para que os demais possam reconhecer. Tá? Oi, Nilton. Só reforçando, abrir aqui a câmera, mas eu e a Andréa até nos conhecemos, não sei se ela se lembra. Tá bom, querida. Isso, é. Mas olha só, reforçando isso que você falou, eu participei de duas comissões na época do professor Ivan, e de fato, percentual, a diferença é mínima entre a consulta pública presencial e a consulta pública à distância. E os cursos que têm turmas em modalidade EAD sofrem mais ainda com um percentual teoricamente baixo, porque os alunos da EAD pouco participam, tanto presencialmente, a gente achou que virtualmente seria mais fácil, mas também não houve assim, uma adesão como nós pensávamos. Tá? Então, é só para deixar claro que é isso mesmo. Muito obrigado, professora Isabel. A senhora, de fato, participou da Comissão de Operacionalização em 2017 e é a pessoa autorizada para fazer esse comparativo. Isso não impede de enviar os dados. Né? Nós vamos enviar aos solicitantes. Romani, você pediu para dar um informe e para eu não esquecer, eu acho que seria bom, se você não fizer objeção, de já fazer esse informe para o grupo. Professor Carlos Romani. Boa tarde a todos e todas. Né? Estou aqui, estão me vendo, né? Imagina. Estou com a câmera aberta. Bom, o informe é sobre esse mesmo informe aí da questão da sucessão. O mandato de direção da Escola de História expira em maio do próximo ano. A decania já havia nos solicitado que consultássemos o colegiado sobre como que seria o nosso processo, o processo das escolas sucessório. Nós fizemos isso. Na última reunião do colegiado da Escola de História, eu coloquei o ponto em discussão, argumentei que eu não irei continuar no mandato, né, se aguardaríamos o retorno presencial ou faríamos o processo sucessório, mesmo que ele fosse online, e de que forma seria feito. O colegiado entendeu fazê-lo de modo online e previu como data a última semana de março, já indicando isso. Era esse o meu informe. Muito obrigado, Romani. Flávio, você pede um... Sim, é muito rapidamente. Rápido a respeito desse informe. A gente não chegou a fazer uma avaliação efetiva do grupo sobre essa participação das eleições, mas a gente ficou pensando muito que o fato de ter sido um único candidato e dentro desse contexto todo, a gente teve um número, de fato, muito reduzido de participação. Né? Então, acho que a gente não pode ignorar aí essas circunstâncias. Né? A gente achou que foi muito baixo, acho que coisa de 30 pessoas, 40, eu acho, no máximo, em sua maioria, proporcionalmente, teria sido dos docentes. Né? Então, acho que em termos de representatividade, de fato, é muito pequena. Eu acho que merece da gente uma atenção em um outro momento, do ponto de vista da formação dos nossos alunos, para além de uma questão técnica. É preciso dimensionar essa dimensão política mais do que nunca em todos os âmbitos da nossa formação. É isso. Obrigado. Obrigado, Flávio. Professor Damiro pede palavra para passar um informe também. Por favor, Damiro. Boa tarde a todas as pessoas. O informe que eu tenho que dar é bem rápido. Essa semana passada, nós realizamos uma colação de grau remota com a presença do Nilton como decano e com a colação de 17 estudantes do curso de pedagogia. E tudo ocorreu dentro do que foi esperado e foi transmitido pelo canal da Escola de Educação no YouTube. É só esse informe. Obrigado. Obrigado, Damiro. Eu aproveito para acrescentar, sem querer de maneira alguma silenciar os diretores e coordenadores vinculados às escolas que eu vou citar, mas isso era um segundo informe, porque no contexto que nós estamos da emergencial,
estávamos encontrando muita dificuldade para encaminhar as colações de grau. E nesse mês de setembro, conseguimos, ainda bem, com a parceria das direções e correções de curso, encaminhar essas colações. E o CCH realizou, somando as colações da Escola de História, dos cursos vinculados à Escola de História, a Biblioteconomia, Educação e Museologia, e Turismo, foi por volta de 140 estudantes que colaram grau agora nessa última semana, do dia 24 de setembro ao dia 30. Né? Salvo engano, o professor Romani tinha feito uma colação para 2 ou 3 estudantes um pouco antes desse período. Então, assim, para nós, apesar de parecer um informe menor quando estamos em situação, entre aspas, normal, nessa situação excepcional, é um senhor informe, porque assim, uma maneira de tirar uma pressão muito grande da parte dos diretores e coordenadores sobre estudantes que também estavam pressionados para poder ou encaminhar seus processos de pós-graduação, ou de mercado de trabalho, ou só de trabalho sem mercado, né? Ou de dar prosseguimento à sua própria vida a partir desse diploma, dessa colação. Então, assim, para a decania, é de fato uma alegria ter conseguido realizar, com a parceria das direções de escola, essas colações em período tão curto. E devo externalizar aqui, eu acho que os diretores também fariam coro, a participação e a cooperação da Secretaria de Ensino do CCH, que, na medida do possível, contribuiu naquilo que pôde, deixando claro que a ordem de serviço da Prograde sequer previa a participação da Secretaria de Ensino nesse processo. Então, regulamentamente, a ordem de serviços, de certo modo, impedia a participação da Secretaria de Ensino. E os diretores, junto com a decania e com esses técnicos, encontraram uma forma de agilizar esses processos. Tá? Então, agradeço aí aos diretores e espero que a gente consiga levar adiante esses processos de colação daqui para frente. Não sei se algum colega aqui, além do Damiro, que presidiu a colação de grau e etc., tem alguma coisa a acrescentar, mas eu tomei a liberdade de lembrar que foram outras colações. Posso falar, Newton? Claro, Ivan. Não, é só para complementar o que o Carlos falou, né, o Damiro. A colação da museologia foi somente para 2 graduandas, e foi super tranquilo. E também agradecer o apoio da Secretaria de Ensino, do Roberto, de você, como decano, né, todo o apoio que deu. A documentação toda já foi encaminhada para o setor de diploma, né? E para o protocolo, então foi tudo tranquilo. A gente estava muito tenso, né, pensando como seria, mas foi uma colação rápida, durou 20 minutos e tudo tranquilo. As graduandas fizeram um juramento, tudo dentro dos conformes. Né? É isso. Muito obrigado, Nilton, pelo apoio. Nilton? Obrigado, Ivan. Está constando aqui você na lista de inscrição e a Bruna. Mas eu não sei se você está pedindo fala ou se foi aquela anterior. Não, é outra sim. Tá, depois a Bruna, por favor. Tá. Fica à vontade, Flávio. Bom, obrigado. Eu acho que eu nunca falei tanto numa reunião em 20 anos na universidade. Então, eu queria, assim, com relação à colação de grau, talvez a maioria não saiba, mas eu estava diretor do Arquivo Central da universidade até segunda-feira última, quando saiu as portarias, e a mobilização para que essa colação de grau, essas colações de graus aconteçam, envolve deslocamento de alguns servidores e terceirizados. Eu, particularmente, pediria muito cuidado com a urgência e a necessidade das colações de graus que envolvem aí a abertura de processo, parte dele vai eletronicamente, mas tem uma outra dimensão que envolve a constituição desses processos no âmbito da reitoria. E como a gente não teve uma orientação sobre o que é prioritário e não prioritário nesse momento, todos os processos que chegam acabam sendo encaminhados. Então, que a gente pudesse, na medida do possível, eu reconheço todos os desdobramentos, certamente, do que representa a colação de grau para todo mundo.
A ideia inicial era que nós faríamos uma prioridade para o pessoal mais diretamente ligado à área da saúde. Então, assim, eu entendo tudo que isso representa e pediria para a gente, dada essa experiência anterior, que a gente pudesse adiar o máximo possível essas colações de graus por conta do envolvimento, do deslocamento das pessoas na abertura desses processos, que fica uma coisa para a gente pensar. Obrigado. Tá bom, se a Bruna não fizer objeção, faço só um esclarecimento, Flávio. No modelo de colação de grau, você vê todas as colações de grau que foram realizadas foram remotas e não exigiu, a não ser em caso muito excepcional, a ida presencial de muitos atores à instituição, tá? Ou seja, ela quase que totalmente foi feita remotamente, mas isso a gente pode esclarecer melhor, até numa conversa particular, se você preferir, para eu te explicar melhor como foram feitas essas colações, para você não se assustar, vamos dizer assim. A gente tem evitado esses deslocamentos, com certeza. Professora Bruna, obrigado pela... Bom, eu acho que o Nilton já falou um pouquinho, nós da Escola de Biblioteconomia também acabamos travando uma luta, né, entre o que era possível, Flávio, realizar de maneira remota, né, respeitando as OSs que foram, as portarias, na verdade, que foram também divulgadas pela reitoria, nos impedindo desse trabalho presencial. Então, tudo que pôde ser virtualizado, foi virtualizado. Uma ansiedade legítima de todos os estudantes na biblioteconomia, foram mais de 45 alunos, e que agora também já estão ansiosos para saber da tramitação da expedição do diploma. Mas, de qualquer maneira, eu tenho só a agradecer o apoio da decania, o apoio da Secretaria de Ensino, de todos os técnicos administrativos que fizeram esse sonho se tornar real e possível. Foi uma cerimônia bastante emocionante para todos nós, e eu aqui de público queria também agradecer a equipe que me apoia muito na escola, que são as três coordenadoras, a professora Simone Paiva, a professora Ana Amélia e a professora Kelly, que sem elas nada disso seria possível, assim como o apoio que nos foi dado, mesmo sem estar previsto, pela Secretaria de Ensino e ao Nilton também, por toda a celeridade dada a um processo que já estava parado, no caso da Escola de Biblioteconomia, desde meados de março, né, a formatura estava prevista para acontecer em abril, mas meados de março nós já tínhamos ali o grupo de discentes aptos para fazê-la. Então, agradeço enormemente, tá? Era isso, obrigada. O professor Romani pediu uma parte rápida a respeito do assunto. Uma parte, um esclarecimento do Flávio, porque eu até entendo a preocupação dele, imagino que seja isso. Nós acabamos de fazer a colação de grau do ensino à distância e 47... formandos colaram grau, né? Uns 15 não puderam comparecer, seria até mais, viu, Flávio? A gente ia mandar mais processo para você, se diminuiu. E eu entendo que, depois de feita a colação de grau, o coordenador, né, do ensino à distância, o Thiago, que não está aqui hoje, ele remete a documentação ao protocolo para abrir processo. E é o protocolo com o processo aberto que a envia ao setor de diplomas. Então, é esse fluxo que eu acho que o Flávio está se referindo, que é pós-colação, o fluxo remoto da abertura do processo, do protocolo endereçando os diplomas, e que também seria importante que nós soubéssemos como é que está essa temporalidade, porque daqui a pouco vão chegar os alunos lá do ensino à distância, daqui a 15 dias, 20 dias, e vão falar, ué, mas não chegou ainda lá no setor de diploma, né? Então, é bom que a gente... acerta esse fluxo. Se o Flávio puder dar um esclarecimento em relação a isso. Certo, Nilton? Oi. A minha preocupação é um pouco essa, né? Nem tanto dos alunos, que eu imagino que ninguém venha fisicamente na universidade, óbvio, né? A razão é essa, mas a minha preocupação está que os processos, todos eles, hoje, de toda a universidade, está concentrado no SPG, que é o Serviço de Protocolo Geral. Então, embora a gente encaminhe esses processos digitalmente, lá esses processos são abertos fisicamente, são impressos fisicamente, né?
E isso implica numa movimentação muito grande de toda a universidade, com um número reduzido de pessoas, num espaço pequeno, com uma infraestrutura não muito adequada para tudo isso. Então, a gente tem um conjunto de coisas que interferem nisso. É um papo muito mais longo, muito mais complexo, mas que eu fico à disposição pela própria experiência de ter estado na obrigação de coordenar isso, para que a gente possa, dentro de um coletivo, até pensar em soluções para minimizar esse impacto para esses servidores e terceirizados que ficam obrigados a virem à URCA para poder fazer tudo isso. Essa é a minha preocupação, que para mim é muito cômodo, vocês desculpem que eu já tive algumas tensões sobre isso, eu estando em casa, tendo que obrigar as pessoas a irem na URCA, fazerem um monte de coisa, é muito fácil que eu estou em casa. Então, isso tem me incomodado sobremaneira. Então, quanto menor for o volume de documentos que a gente possa tramitar, menor é a exposição que essas pessoas estarão sujeitas. Flávio, eu retiro em parte aquilo que eu comentei antes, porque eu não estava entendendo. Agora eu entendi melhor que era o pós-colação, porque até a colação em si estava aparentemente tranquilo, mas eu entendi e já me ponho disponível para entender esse fluxo. Agora sou eu que quero entender o fluxo. Eu não quero te explicar nada, eu quero entender esse fluxo para poder contribuir institucionalmente aí, tá? Muito obrigado. Eu só lembro que eu não estou mais no cargo de diretor do arquivo, mas que a experiência desse momento me ajudaria a colaborar, sim. Está ótimo. Podemos seguir? Podemos seguir com o próximo informe? Eu acho que eu dei uma... Ótimo. Então, o próximo informe diz respeito à situação do prédio novo, prédio anexo do CCH, e eu vou colocar um link para vocês que a decania já distribuiu ontem, e diz respeito ao seguinte: como sabemos que está muito difícil a captação de recursos e a disponibilidade de recursos para qualquer tipo de obra ou melhoria de infraestrutura, nesse mês de agosto eu sentei para fazer um projeto e enviei esse projeto para Brasília, tentando pleitear uma emenda parlamentar que pudesse contribuir com recursos para o aparelhamento do prédio novo. Vocês devem saber que esse prédio está em processo de finalização, contudo, não tem nenhuma perspectiva, por agora, de recursos para o aparelhamento dele. E, preocupado com isso, eu me predispus a fazer um projeto, mostrei para os diretores da executiva, e ele foi enviado a Brasília, e inicialmente o mérito foi contemplado, e eu acabei de colocar um link do chat, que também foi distribuído ontem via e-mail da decania, que diz respeito a uma votação que vai ocorrer amanhã em Brasília, e vai ser uma série de propostas apresentadas a um dado mandato parlamentar, e a proposta que receber mais votos, supõe-se, vai ser contemplado com a verba de R$1 milhão. Então, R$1 milhão, para vocês terem uma ideia, para o caso específico do prédio novo, daria, pelo menos, para equipar as salas, que é um problema recorrente no CCH, termos salas para acontecerem as aulas. O projeto também pleiteia verba para auditório, né, ou seja, para mobiliar o auditório. Contudo, o auditório é um espaço muito caro. Se for corretamente mobiliado, com som, luz, cadeiras, a parte de TI. E a ideia é, primeiro, conseguir essa emenda parlamentar, que já seria melhor do que nada. E, se ela não for suficiente, caso sejamos contemplados, buscar outros atores e outras interlocuções em comum acordo com a instância superior,
para conseguir captar mais recursos. Então, essa reunião vai ocorrer amanhã às 10h30, nesse link que foi disponibilizado aí. Eu já pedi aos diretores que fizessem ampla divulgação entre estudantes, não precisa ser necessariamente vinculado à Unirio, para, quem sabe, poderem participar amanhã da reunião. A estrutura que me passaram foi a seguinte: as propostas são somente apresentadas bem objetivamente, 2 minutos que eles dão para apresentar a proposta, são devidamente numeradas, e no momento qualquer da reunião, posterior à apresentação, é aberto o chat para votação. E a proposta mais votada, reitero, em tese será contemplada. Então, a decania fez o esforço de fazer esse contato. E peço, porque não me resta outra coisa, peço aos conselheiros que ajudem na divulgação desse dado para essa reunião de amanhã, na torcida de que a gente consiga ser bem-sucedido. Se não formos, teremos que correr atrás de outros financiamentos e, óbvio, numa conversa permanente de pressão respeitosa às instâncias superiores, que também tem que garantir parte desse funcionamento predial. Tá? Então, esse é um informe, espero que dê certo, de todo o coração, acho que vai ser bom para o CCH. Tá me perguntando qual o parlamentar. Eu espero que vocês não entendam que eu seja evasivo. A questão é que nós estamos em época de eleitoral e qualquer veiculação oficial de qualquer nome, o que acontece? Pode ser utilizado por forças ocultas para, inclusive, atrapalhar o procedimento. Então, eu espero que vocês compreendam essa minha fala no sentido não de subtrair nome de ninguém, mas, ao contrário, preservar da melhor maneira o processo, porque esse tipo de articulação de emenda parlamentar não tem relação direta com o processo eleitoral, mas vocês sabem, tanto quanto eu, que ele pode ser, sim, utilizado com este fim, dependendo de quem esteja respondendo pelo parlamento. Então, para evitar esse tipo de ruído, quem acessar vai saber de quem se trata. Se não sentir a vontade em função de quem se trata ou do parlamentar, é só sair da sala. Eu, nesse caso específico, não estou pensando nem no parlamentar, nem em nenhum de vocês, nem em mim. Estou pensando no CCH, que para o CCH seria bom. Tá? E como é emenda parlamentar, por favor, fique claro, trata-se de emenda parlamentar, não se trata de uma solicitação extraoficial, nem de uma solicitação por conhecer alguém que está a fim de ajudar o CCH e propagandear por aí para ganhar ônus eleitorais disso. Então, a gente teve, inclusive, essa preocupação, e eu também consultei as instâncias superiores. Se vocês sentirem falta da divulgação institucional a esse respeito, é porque a decania teve a preocupação de, ao mesmo tempo, solicitar ampla divulgação, perguntar se essa divulgação poderia incorrer em algum problema junto ao Tribunal Regional Eleitoral. Tá? Então, a gente esclareceu isso e a reitoria, consultando a Procuradoria, achou melhor fazermos como estamos fazendo, que é divulgar que essa discussão está em pauta, mas não dá ampla luminosidade ao parlamentar ou ao mandato que está nos possibilitando essa participação. Tá? Então, essa é a justificativa para não criarmos problema em relação a questões eleitorais, tá bom? Que, repito, que não tem a ver, mas eu preferi me calçar. Espero que tenha justificado por que não da divulgação mais específica do mandato parlamentar. O que eu posso dizer é só que se trata de um mandato participativo. Esse, então, foi o outro informe. Estão solicitando aqui no chat a sala da reunião. Ah, sim, vou passar dessa reunião de amanhã, né? Vou passar. Entendi, André. André está vendo uma observação que eu acho que vale a pena comentar. É um absurdo parlamentar ter dinheiro para execução de qualquer coisa. Pois é, aí já é uma tratativa do regimento interno da Câmara Federal.
eu, idealisticamente, acho que quem tem que nos nutrir com recursos é o Ministério da Educação. Essa é a correção, o Ministério da Educação é que tem que nutrir. Né? Em se tratando de uma instituição de ensino superior, quem tem que nutrir é o Ministério da Educação. É ao Ministério que a gente deveria recorrer. Tá? Eu assino embaixo isso. Mas, por outro lado, como temos o expediente da emenda, no momento de penúria, é ficar entre a cruz e a espada. Mas a política é política, deveria ser uma política de governo e fomentada pelo Ministério da Educação. Mas, sem maiores observações, vocês têm acompanhado o quadro político atual. A outra questão, outro e último informe, pelo menos da parte da decania, é que foi realizada uma reunião no dia 21 de setembro, que contou com a presença do vice-reitor, da chefia de gabinete do reitor e de praticamente todos os pró-reitores. Tá? O único pró-reitor que não pôde participar da reunião justificou a ausência. E os temas eram temas voltados e temas de interesse do CCH. Eu solicitei essa reunião à reitoria no início, no meados de agosto, e em setembro conseguimos realizar com a presença de todos os pró-reitores, e eu questionei a cada um deles sobre temas que nos interessavam direto ou indiretamente, tais quais aqueles que têm a ver com infraestrutura, que é aquelas sucatas no estacionamento que dá nervoso, os contentores ou containers que se encontram também no pátio do CCH, uma melhoria do sistema de refrigeração do CCH atual e também o prédio de decania, solicitando a abertura de pregão para aquisição de aparelhos, novos aparelhos de ar-condicionado. Quanto à questão das sucatas, a informação da PROAD, que eu depois espero confirmar com vocês com o número de processo, porque eu não troco e-mail com instância superior, eu peço o número de processo, porque a gente acompanha o número de processo. Trocar e-mail, a pessoa pode responder e aquele estou vendo. Então, solicitei os números de processo de todas essas questões. Então, em relação às sucatas, a previsão e a decania tem acompanhado, espero que ocorra. O professor Ivan generosamente informou certa vez que esse pedido já tinha sido reiterado, né, da retirada daquelas sucatas ali. E eu solicitei o número de processo para pedir para encaminhar processo. A PROAD já enviou o número de alguns processos e a decania está fazendo vista para solicitar encaminhamentos mais sérios. Em relação aos containers, alguns podem ser retirados com certa rapidez, porque o material que se encontra nele, por exemplo, aquele container perto da Biblioteca Central, supostamente não tem nenhum material importante ali alojado, mas tem outros que são materiais que têm a ver com outro tipo de problema de licitação, e que não é fácil a tramitação desses processos. Mas também tenho pressionado e dito à reitoria para aproveitar justamente esse período em que não temos atividades presenciais, óbvio que respeitando todas as regras de saúde pública, para também não expor outros trabalhadores para esse processo de retirada, mas, na medida do possível, fazer a retirada desse material. Tá? Também, por fim, fui consultado por um dos diretores, salvo engano, a professora Carla Sartor, que recordou ao grupo de diretores que já tinha um processo sobre reforma da estrutura do CCH atual. Eu questionei a PROAD, a PROAD me respondeu que não tinha nenhum processo formal a esse respeito, mas que após a nossa solicitação, abriu um processo de pregão, eletrônico, que vai ocorrer no dia 20 de outubro, para a manutenção do subsolo do CCH, e se tiver algum problema estrutural ali, resolvê-lo. Tá? Depois, na ata, eu vou fazer constar o número desse processo, porque desse eu já tenho. O pregão vai ocorrer no dia 20 de outubro, tá bom? E é isso que eu tenho feito, eu só falo que quero processo. Bom, por parte da decania, os informes são esses, eu não sei se tem algum colega, algum conselheiro ou conselheira que tenha algum outro informe para além desses que já foram tocados. Se tiver algum informe, não sei se a museologia quer fazer aquele informe, Ivan, que eu comuniquei hoje para vocês,
Eu acho que é um informe importante para o CCH a respeito do prêmio CAPES Tese. Nilton, a professora Helena não está presente, que ela é a coordenadora do programa. Melhor ainda, se a professora Helena estiver... Se a professora Helena pudesse falar, é porque uma tese, né, foi contemplada com o prêmio da CAPES, não é isso? Isso, o prêmio CAPES Tese. A doutoranda foi Joana Caprácio, ela é orientanda do professor Marcos Granato. Ela fez uma tese excelente sobre coleções científicas. Ela, inclusive, é portuguesa e está aqui no Brasil há alguns anos. Ela fez o mestrado e o doutorado no nosso programa, né? E tivemos essa feliz notícia hoje. Se a professora Helena puder dar mais informações, seria bom, porque realmente a única que eu tenho foi essa que eu recebi. É muito bom para a nossa universidade, né, para o CCH, né, ser contemplado com esse prêmio, né? A gente sabe que todos os programas produzem excelentes teses e dissertações, né? E é uma produção de conhecimento fantástica que o CCH faz, né? A gente sabe que a gente produz muito, né? Apesar de acharem que ciências humanas, né, não tem produção, mas a nossa produção ela é importantíssima e merece todos os prêmios, todos os programas, todas as teses, né? Porque são realmente teses excelentes. Ontem mesmo eu participei de uma banca de doutorado com uma tese também excelente. É muito emocionante o que os nossos programas produzem em termos de dissertações e teses. É uma pena essa dificuldade toda que a gente tem em publicação, né? Porque a ideia é que todos pudessem ser publicadas, né? Se a Unirio tivesse uma editora, né, pudesse dar apoio, pelo menos, para uma de cada programa, né, fazer uma seleção, né? Mas é isso. Muito obrigado, Nilton. Muito obrigado a todos. Se a professora Helena estiver presente e quiser complementar, ótimo. Se não, vou adiantando, parabenizando a Escola de Museologia e o Programa de Pós-Graduação. Acho que é muito importante a gente divulgar também esses nossos merecimentos acadêmicos. Tá, professor Ivan? E tá de parabéns o programa. Muito obrigado, Nilton. Muito obrigado. Professor Jaqueline Barradas, eu vou fazer constar essa sua sugestão aqui de um banho de tinta. Levarei essa questão, um banho de tinta no prédio do CCH. Levarei essa questão também, tá? Agradeço a sugestão. Bom, colegas, caros conselheiros e conselheiras, a desculpa, Clarice Toscano pediu aqui fala. Por favor, professora. Estou aqui. É rápido. Não é só uma questão, porque a gente tem que aproveitar esse espaço também para fazer o debate político, né? E é rápido. É só porque, de fato, eu concordo com a professora Andréia que o recurso à emenda parlamentar é um recurso que, quando se torna quase que o único, é grave, né? Porque a gente fica refém de medidas como essa quando a gente teria que ter verbas públicas do Ministério da Educação. Eu só queria, e eu sei que não foi essa a intenção da professora Andréia, mas assim, registrar que nem sempre é balcão político, né? Às vezes é o papel do parlamentar, que é um papel de compromisso, deveria ser de todos os parlamentares, mas se fosse de todos nem precisaria de parlamento. Então, como não é de todos, a gente tem um parlamento ali que é um reflexo ali formal da sociedade, da luta da sociedade. Então a gente conta com o gabinete do Glauber Braga, né? Para uma iniciativa como essa de compromisso, que é um compromisso raro hoje em dia. Era só isso, só para a gente também registrar aí que nem sempre é balcão político, às vezes é o papel do parlamentar, é isso. Não queria também gerar polêmica, eu sei que o professor André não quis sugerir que ele estava ali numa negociata, nada disso, tá? Tranquilo, professor André, por favor. Microfone, professor André. O microfone está fechado. O seu microfone. Justamente isso, Clarice. Quando você tem uma possibilidade de parlamentares atuarem
diretamente, seja no campo de políticas de inclusão, de estudantes com deficiência, seja no campo do esporte, seja no campo de uma obra pública numa universidade, é praticamente impossível você não fazer disso um movimento político de busca de apoio para a ação daquele parlamentar. Então, se você tem as instituições públicas, as escolas, os serviços de esporte, as universidades, com recursos que são distribuídos de uma forma transparente em relação a critérios socialmente combinados, né? Por exemplo, número de alunos, por exemplo, atendimento de graduação, pós-graduação, seja lá o que for, a utilização de uma verba que é pública é muito mais transparente e justa. Não tenho absolutamente nenhuma crítica à busca dessa verba junto a parlamentares. A minha crítica é essa inversão que cada vez mais no país se vê acontecer, quer dizer, as verbas parlamentares cada vez são de um valor maior e que acaba resultando... Eu trabalhei num projeto que veio financiado por verba parlamentar dentro da Unirio, que foi o oferecimento de esportes para crianças das periferias do Rio de Janeiro. Quer dizer, o que, que acontece? Aquilo funciona naquele período restrito daquela distribuição da verba e depois você não tem a continuidade do serviço público. Ué, assim como no caso do CCH, a Fernanda... Estou ouvindo aqui, Fernanda. Então, o que, que acontece? Você não tem a manutenção das políticas. Então, por melhor que seja para a gente ter essa verba, e de fato se tem que buscar essa verba, mas se você olhar para o conjunto da política, parlamentar não tem que ter verba para fazer isso. Parlamentar tem que controlar o uso da verba pública, estabelecer critérios comuns a todos de acesso à verba pública. Um parlamentar, ele é para controlar o governo executivo, fazer cumprir a Constituição, fazer propostas de legislação que melhorem o bem comum e a convivência em sociedade. Então, eu discordo, me escrevi só para fazer isso, eu discordo dessa leitura, né, de que isso também é papel do parlamentar. Para mim, isso é uma distorção que a gente está indo no campo da política. Né? Muito obrigado, professora Andréia. Eu só gostaria de reiterar um esclarecimento aqui, que e espero que tenha sido, de fato, sucinto na hora da apresentação, de que não mencionar mandato ou gabinete era uma preocupação para além de questões ideológicas. Ou seja, eu apresentei a demanda e quem sabe do que se trata, e também reitero que a decania, na medida do possível, se for necessário, fará contato com qualquer parlamentar, concordando com a fala da professora Andréia, fará contato com qualquer parlamentar ou instituição que possa nos auxiliar, sem esquecermos que a obrigação deveria ser do Ministério da Educação, mas, enquanto instituição, é este parlamentar e poderia ser qualquer outro. E até adianto que consultei vários, de várias correntes, e o que se apresentou com a maior viabilidade para contemplar, ou pelo menos tentar contemplar as demandas do CCH, foi o parlamentar que nós enviamos o projeto. Mas consultei vários, tá? E seguirei fazendo consultas. Bom, terminados os informes, passemos para os pontos de deliberação. E o primeiro ponto de pauta diz respeito à situação da Faculdade de Ciências Sociais, que eu pediria, caso se sinta à vontade, que algum representante da faculdade iniciasse o ponto de pauta, apresentando rapidamente o histórico da situação que a faculdade se encontra em relação ao seu cargo de direção, sua representação junto às instâncias superiores, etc. Professora Heloísa? Bom, Nilton, posso falar? Acho que o professor João Paulo também está aqui na coordenação do curso, o professor Rafael no
departamento, enfim. E muitos colegas já ouviram essa história muitas vezes, mas a gente ainda tem que continuar falando sobre ela. O processo de criação da Faculdade de Ciências Sociais, ele foi aberto em 2014, e a gente já vinha numa luta desde 2009 para a criação do curso, tivemos vários embrólios, inclusive intervenção, enfim. É um processo longo, complexo e estranho até, né? Em muitos aspectos. Bom, desde 2014 a gente abriu formalmente o processo para criar a faculdade, e nesse ínterim, a gente já está em 2020, já foram criados diversos órgãos e enfim, unidades acadêmicas, pró-reitorias, diretorias, e a Faculdade de Ciências Sociais segue ainda, já estamos no final de 2020, sem poder formalizar a sua direção, porque não tem o CD que é o que permite essa formalização. A faculdade foi aprovada pelo CONCEP e pelo CONSUNE em 2017, depois de passar longos períodos em gavetas, engavetados, né? O professor João Paulo pode complementar depois, se quiser. Então, em 2017, inclusive, quando foi da criação do CONSUNE, esse ponto entra numa pauta do CONSUNE e logo depois se aparece outra pauta, já sem a faculdade. Então, isso fez com que a gente fosse sendo postergada a definição de um CD para que se pudesse formalizar a criação da faculdade. Em 2017, quando foi formalizada pelo CONSUNE, finalmente, já isso foi em outubro de 2017, a decania fez uma portaria nos dando a possibilidade de fazer uma gestão, mesmo que seja limitada e restrita. Na época já era o professor Leonardo, mas o professor Ivan, que está aí, que acompanhou, que era o decano antes disso, né, lembra de todo esse périplo aí de tentativas, né? Então, a gente ficou com essa portaria até 2019. Eu acumulei, em alguns momentos, a coordenação do curso e essa, digamos assim, possibilidade de operacionalizar a direção da escola. Claro que o decano é o responsável desde a criação, enquanto não tem CD, o decano é formalmente o responsável. O professor João Paulo também, antes mesmo disso, acumulou essa função, né? E no final de 2019, à época eu estava até na vice-decania, nós decidimos no colegiado que iríamos realizar um processo de consulta eleitoral, né, como um mecanismo de institucionalizar ainda mais esse debate e, digamos assim, unir forças para continuar nessa briga aí junto da reitoria. E fizemos isso, né? Inicialmente eu não me candidatei, mas aí, como não tivemos candidatos, eu acabei me apresentando, fizemos esse processo, fizemos a consulta eleitoral, o decano à época, o professor Leonardo, enviou esse documento para a reitoria, por memorando, né? Enviou toda a consulta para a reitoria, e ficamos solicitando, claro, né, a posse da direção da faculdade. Ficamos aguardando isso, não tivemos nenhuma resposta, nem que sim, nem que não, nem muito pelo contrário. Então, em março de 2020, nós conseguimos agendar uma reunião com a reitoria, e estiveram presentes eu pela faculdade, o professor João Paulo pela coordenação do curso, não, desculpa, pela chefia do Departamento de Ciências Sociais, a professora Leone pela coordenação do curso, o professor Leonardo pela decania, o reitor, o vice-reitor, a pró-reitora de planejamento, a pró-reitor da PROGEP, da PROAD e o chefe de gabinete. Então, nessa reunião, foram feitas algumas promessas, né? A primeira, que já era uma promessa que já vinha sendo feita anterior, é que a reitoria estava terminando
uma pesquisa sobre cargos, funções, atribuições, não só no âmbito da reitoria, mas no âmbito do hospital, né, tendo em vista aí o Ebser, que em tese não iria ocupar mais nenhum cargo da Unirio, né, afinal de contas o Ebser tem seu próprio financiamento. E também foi prometido que a reitoria ia buscar um mecanismo para que nós pudéssemos participar, né, nós como direção, dos colegiados superiores, né, não só do CONCEP, mas, por exemplo, da Câmara de Graduação, que nós até participamos, mas é uma coisa, assim, até temerária, né, porque, afinal de contas, não somos autorizados a isso, né, fazemos por teimosia, persistência, fé, crença de que a nossa área de conhecimento é importante e também por acreditar nos nossos estudantes, né, bravos estudantes, muitos vêm de situações sociais precárias e que querem, que acreditam nas ciências sociais. Então, para nós, isso é um voluntariado que tem sido feito a duras penas, mas é um voluntariado que tem sido feito. Mas esse tempo do voluntariado, ele, além de ele já estar muito pesado, né, porque é um cargo de direção, quem é diretor e diretora que sabe que não é simples, também tem as questões legais, né? Então, muitas vezes a gente assina um documento e pensa três vezes, será que eu posso assinar? Ou será que eu não posso assinar? Será que eu posso sofrer algum processo por estar assinando, ou por estar encaminhando, ou até por estar conduzindo uma reunião de colegiado da faculdade? Então, são questões muito complexas e que, infelizmente, ainda estamos vivendo, né? Não temos nenhum aceno da reitoria para resolver essa questão. O professor Nilton esteve recentemente numa reunião em que a Pró-Reitoria de Planejamento afirmou que temos muitos setores na Unirio sem as gratificações, né? Mas não dá para comparar, né? Eu devo aqui afirmar isso peremptoriamente, não dá para comparar um setor com uma unidade acadêmica, né? Então, eu, assim, não tenho nenhum problema em dizer isso, já disse isso em reunião com a gestão central, já disse isso na reunião do meu colegiado, já disse aqui no CCH, a gestão, ela faz escolhas, né? E a reitoria, ou as reitorias, têm feito escolhas. E, infelizmente, ainda estamos aguardando uma escolha que nos favoreça, né? Aguardando uma escolha que seja responsável do ponto de vista da gestão. Eu aqui não falo em nomes, eu detesto, né, o pessoalismo na gestão pública, não faz parte do meu modo de gerir. Acho lamentável, né, que quando a gente fala num cargo, primeiro a gente fala na pessoa. Claro que as relações pessoais são importantes, claro, né, que o trato gentil, generoso é importante, mas a gente tem que pensar na institucionalidade. Então, diante disso, numa conversa que tivemos, eu, o professor Nilton, como decano pro tempore, e o professor João Paulo, que é o coordenador do curso, nós acatamos a sugestão de abertura de um processo em que nós começássemos a registrar toda essa tramitação, né? Porque, afinal de contas, é uma tramitação que já vem desde 2014. Quando ela chega em 2017, com a aprovação do Consune, essa tramitação, essas tratativas, elas não são mais registradas, né? Então, a gente tem 3 anos aí de tratativas que não estão registradas, porque a gente não tem um processo acompanhando. Então, eu digo, estive numa reunião com a gestão toda e tivemos essas e aquelas promessas, mas não há registro, né? Não há assinatura de um gestor que se responsabilize por aquilo que ele está dizendo. O gestor que diga, eu estou fazendo um levantamento de cargos, e ele assina isso, e depois ele pode ser cobrado por isso. Então, a questão da abertura do processo é essa, para que, né, quem for permanecer nessa luta, até que isso se resolva, né, porque pode ser daqui a 2 semanas, daqui a 1 mês, daqui a 1 ano, daqui a 10 anos, não sabemos, né? A política, ela tem dessas questões e nós, na gestão, estamos submetidos à política também, aos,
aos humores e aos amores da política. Então, eu sou muito tranquila em relação a isso, e acho muito importante essa abertura do processo, que a gente possa historicizar, que a gente possa registrar, formalizar essa questão, né, do cargo de direção da Faculdade de Ciências Sociais. Acho que o professor João Paulo, que acompanha isso há mais tempo do que eu, né, desde 2009, então já são mais de 10 anos, gente. Mas só de formalizado, em 2014, são 6 anos. Então, acho que o professor João Paulo poderia, talvez, complementar alguma coisa. E eu agradeço muito ao Newton, que, né, já chegou aí com força para também ajudar, né, nessa briga aí pelo direito da Faculdade de Ciências Sociais, da comunidade da Faculdade de Ciências Sociais. Não é o cargo de direção para a professora Heloísa, ou para o professor João Paulo, ou para o professor A, B, C ou D. É o cargo de direção da Faculdade de Ciências Sociais. É disso que a gente está falando aqui. Diga, Joca. Enfim, acho que a professora Heloísa, bom, boa tarde a todos e todas. Eu acho que a professora Heloísa fez um bom relato, né, de todo esse processo que tem sido a tentativa de criar a Faculdade de Ciências Sociais. Quem estava aqui em 2009 acompanhou as diferentes tensões e os problemas que a gente teve aqui. Eu não vou recuperar isso novamente. Acho que nesses anos, acho que muito pouco se avançou, ao mesmo tempo que a gente conseguiu criar a faculdade. O que eu acho que tem de grande novidade, eu acho que a proposta que o Newton vai apresentar de formalizar essa memória, eu acho que ela é fundamental. Já são 10 anos, 11 anos que a gente está nessa batalha. As pessoas estão passando, as pessoas vão se aposentar, as pessoas vão sair, e essa história vai se perder. A sensação que eu tenho é que essa história está na minha cabeça, passei um pouco pelo Heloísa e por mais meia dúzia de colegas que tiveram no início de 2009. Com a mudança dos conselheiros, né, parece, eu tenho a sensação que eu estou sempre apresentando algo novo, e sempre alguém me pergunta algo novo, como é que foi a história, que absurdo, como é que aconteceu, assim, não tem um registro institucional, não tem uma memória institucional, que eu acho que ela é fundamental, e eu acho que com essa iniciativa talvez a gente consiga, né, criar essa memória e criar as responsabilidades. E é com isso que eu acho que a gente está apostando, né, numa institucionalização dessa campanha que tem sido um boca a boca. Né, um boca a boca, meu, da Heloísa, de outros colegas, vão falar com a Prograde, vão falar com a Proed, com o reitor, né, que ele responde um e-mail, infelizmente, e por aí vai. Então, eu acho que está mais do que na hora da gente institucionalizar essa questão. Acho que é só isso. Obrigado, gente. Obrigado, professor João Paulo. O Ivan parece que quer fazer uma complementação. Ivan? Não, o Newton, só complementando o que a Heloísa, o que o João Paulo já falou, né? Primeiro, cumprimentar vocês, né, por essa ideia do processo, por essa ideia de uma memória de tudo o que vem acontecendo desde 2009, né, e por esse périplo, né, com esse objetivo de ter um FG para a Faculdade de Ciências Sociais. Eu acho que esse processo, ele pode ir também com uma ata do CCH, uma ata agora, uma ata recente, né, reiterando, né, um documento historiando todas essas etapas, né, e reiterando, né, porque é um absurdo. O que eu acho mais sério é que houve a criação de outros setores, né, então houve FG para outros setores, né, então a universidade, ela não pode privilegiar um setor acima de uma graduação. Todos nós sabemos a importância de uma graduação numa universidade, né, que forma, né,
graduandos, né? Principalmente na área que dá nome ao centro, que é a faculdade, o curso de Ciências Humanas. Então, isso é muito sério, né? Eu acho que a paciência já está esgotando, né? Porque é uma falta de respeito do Estado, do governo, com relação às áreas de às ciências, a gente até entende. Mas na nossa própria universidade não pode haver. A universidade tem que reconhecer a importância de uma graduação num centro acadêmico. Não é um núcleo, não é um setor menor, é uma graduação que vai formar cientistas, né, nessa área. Então, eu acho que isso tudo deve embasar essa ata que deve ir junto no pedido de abertura desse processo. Só isso. E cumprimentando os colegas de Ciências Sociais por essa luta, o João Paulo, a Heloísa, todos que têm lutado, né? E agora, a cumprimentar também o Newton por se empenhar nisso. Muito obrigado. Professor Flávio Leal. Oi, estou eu aqui de novo, né? Nossa. Bom, primeiro, reiterar aí os cumprimentos, falando um pouco em cima do que o Ivan traz para a gente, primeiro, reforçar que não tem informalidade na administração pública, né? Então, tudo está baseado nas formalidades. Então, se a gente não tem um instrumento formal que cria a unidade, a gente tem um problema sério, de fato, que precisa ser resolvido. Eu, às vezes, tenho uma postura meio kamikaze, às vezes meio estúpida, de fazer algumas coisas funcionarem. Uma delas é parar de fazer aquilo que devo fazer, né? Isso, via de regra, cria um desconforto generalizado e quem tem a competência de dar continuidade. Por força da formação como arquivista, tudo é documentado, né? Aí, lá para as tantas, eu paro de fazer um monte de coisas, que vão começar a me cobrar um monte de coisas que já não é mais da minha competência, porque eu já pedi para fazerem. E aí isso vai obrigar as pessoas, vão entrar na justiça, que querem isso, querem aquilo outro, vai criar um... Em 2 minutos, essas coisas, via de regra, resolvem coisas que eu fiquei 2 anos tentando resolver. Então, fica aqui uma ponderação, não sei se é mais inteligente, mas que às vezes funciona dentro dessa lógica de pressão, que é simplesmente parar de fazer as coisas. Vai incomodar 1, 2, 3, daqui a pouco vai incomodar um monte de gente, e aí precisam dar respostas a isso, né? E com relação ao histórico, né, a essa historicidade desse processo, lembrando que a gente tem os nossos registros formais aí, inclusive nos conselhos, em que isso foi apresentado algumas vezes, né? Inclusive, salvo engano meu, a gente teve o retorno dessa discussão na atualização do nosso estatuto. Tivemos lá uma discussão sobre isso, que talvez valha a pena recuperar para pensar nessas avaliações. Obrigado. Muito obrigado, professor Flávio. Eu gostaria só de complementar com 3 informações a esse respeito. Elô, por favor. Heloísa, prioridade. Milton. Desculpa, só para complementar, respondendo, informando não só o professor Flávio, como aos colegas, a formalidade da criação da faculdade, ela já está posta, né? Ela foi criada formalmente pelo CONCEP, foi aprovada no CONCEP e foi aprovada no CONSUNE. Então, nós temos essas portarias de criação, né? Essa formalidade da criação da faculdade já está ok, não tem nenhum problema com isso. Quando foi criada formalmente no CONSUNE, porque no CONCEP é a aprovação, digamos assim, do mérito, né, acadêmico e tudo mais. Então, no CONSUNE, falando aqui, né, mas muitos colegas já participam, então já sabem disso, para quem não tem essa informação. No CONSUNE, digamos assim, é a aprovação administrativa, né? Então, foi aprovado no CONSUNE, significa que aquela unidade acadêmica não apenas é reconhecida do ponto de vista do seu mérito, mas também ela é incluída, né, digamos assim, na organização administrativa da universidade. Isso já foi feito, isso foi de 2017. Na aprovação administrativa, no CONSUNE,
A Proplan colocou a questão de que naquele momento não havia o CD, mas que isso estava, né, sendo providenciado em brevíssimo, que a gente teria, porque estávamos fazendo aquele levantamento, né, e que a prioridade era a Faculdade de Ciências Sociais. Isso foi em 2017. Então, a questão é essa prioridade, né, esse levantamento, essa atribuição do CD, que foi algo colocado lá na aprovação do consumo em 2017, isso já vai fazer 3 anos, porque, se não me engano, me falha a memória, isso foi em outubro de 2017. Bom, agora, a gente teve essa reunião que eu mencionei em março. E como nada aconteceu, depois veio a pandemia, até a época que o professor Leonardo ficou de fazer um histórico, né, e enviar para todos os envolvidos, mas por uma série de questões isso acabou não acontecendo, nós, quando veio a pandemia, as escolas, nós ficamos com muitos problemas, né, porque os estudantes, né, a pressão que a gente sofre dos estudantes, dos próprios docentes. E nós temos o grupo executivo do CCH, que inclui, né, todas as direções de escola. E a Faculdade de Ciências Sociais, como ela não tinha ninguém que estava, né, não vou fazer porque vai explodir, realmente isso explode, né? Mas quando chegou em maio, essa explosão ela foi tamanha que eu, né, que já tinha sido lá indicada na consulta para assumir a direção, eu conversei com os colegas e disse, bom, gente, não dá mais para não fazer, porque realmente está explodindo, só que não explode, geralmente explode para o mais fraco, e o mais fraco são os estudantes, né? Então, eu, sinceramente, eu tenho esse princípio que é meio complexo, porque a minha tendência sempre é tentar resolver o problema para os estudantes. Eu acho que esse é o nosso papel. Então, em maio, eu conversei com o professor Leonardo e disse, olha, a gente está nessa situação, embora eu tenha dito que não iria mais assumir enquanto não tivesse o CD, mas a explosão ela é tamanha que não tem como continuar desse jeito. Então, de novo, o professor Leonardo fez aquela portaria, né, que o professor Ivan conhece, que fez lá na época para a Janaína, eu acho que para o próprio João Paulo, não sei mais outros que tiveram, essa possibilidade de operacionalizar, de colocar reunião, né, nessa legalidade parcial, vamos dizer assim. E, então, fiz, recebi a portaria, e quando foi, se não me engano, em junho ou julho, eu já estou aqui meio falha da memória, eu fiz um e-mail muito respeitoso, né, institucional, a partir do e-mail institucional da faculdade, copiei todos aqueles que participaram na reunião de março, e coloquei, fiz o histórico e disse, olha, tivemos essa reunião, fizemos esse tipo de acordo, né, esse tipo de sugestão de encaminhamento. Eu gostaria de saber, né, se quais foram os encaminhamentos que foram dados, etc, etc. E recebi, eu acho que, recebi uma resposta muito... eu considero, vou dizer apenas inadequada, né? Eu não vou dizer outras coisas, mas ela não foi uma resposta agradável por parte da reitoria, que disse que a decania não poderia fazer essa portaria de operacionalização, né? Mas não foi só isso, foi um e-mail assim, bastante desagradável. Depois, se alguém quiser, eu posso compartilhar, ele foi enviado, né, pelo reitoria. Então, eu fui novamente, né, levei a questão para a executiva, para os diretores, levei a questão para o decano, realmente foi algo assim ruim, né? E na época, o professor Nilton pode falar, nós detectamos que a portaria que o professor Leonardo tinha feito em maio, ela diferia daquela que anteriormente era usada. O professor Ivan também vai lembrar, porque o professor Ivan até nos alertou na época sobre isso, né? Era uma portaria que ela não apenas falava de uma operacionalização,
mas o próprio professor Leonardo, ele, digamos assim, ele se retirava da, digamos, da responsabilidade, né? Ele, digamos assim, ele pedia demissão da responsabilidade e transferia toda essa responsabilidade para mim na condição de diretora da faculdade. Então, o professor Nilton estava, naquele momento, ele era o vice-decano, o professor Leonardo estava de férias, o professor Nilton refez essa portaria naqueles termos, né, que já foi usado pelo professor Ivan, também foi usado na minha primeira portaria, e aí, mais uma vez, eu continuei com essa portaria meio, assim, transitória, né. Então, a gente chegou aqui nisso. É claro que pode chegar um momento que eu, de novo, vá dizer, olha, não tenho mais condições, não vou fazer, se alguém não quiser, também vai explodir. Mas o fato é que, no caso da unidade acadêmica, quando explode, ela explode para cima dos estudantes. E nós temos um curso muito novo, né? Como o professor Ivan sempre falava, é o Benjamin do CCH. Né? Nós temos um curso que está começando agora. Nós temos um curso que é numa área do conhecimento que tem sido assim fartamente atacada, né? Nós perdemos bolsas, perdemos fomento. Então, a gente está sempre procurando formas de, por meio da direção, mesmo que precária, da escola, buscar meios, buscar ferramentas, buscar interlocuções para garantir o mínimo de fomento, de auxílio, né, de inserção dos nossos estudantes, de inserção do nosso curso, até de manutenção do nosso curso. Porque saibam os colegas que não nos passa, temos pensado que o nosso curso ele está na linha de tiro de, por exemplo, ser fechado, né? É um curso que não, a escola não tem direção, é um curso muito novo, a nossa comunidade estudante é pequena. Então, professor Flávio e colegas, assim, ainda estamos, né, nesse voluntariado, para nós é uma luta pela manutenção do nosso curso, pela consolidação do nosso curso, pela consolidação de uma área. Eu espero que quando eu me cansar realmente, que aí algum colega, né, pegue isso, fique à frente. Eu e o professor João Paulo, agora a gente tem uma parceria muito boa, o professor Rafael também, que está na chefia do departamento. Então, a gente tem tentado trabalhar de modo muito unificado, mas, de fato, cansa bastante, né? Então, não sei até quando que a gente vai realmente, talvez, falar, pode explodir, que a gente não vai mais se importar. É isso, gente. Desculpa o relato longo, mas, como disse o professor João Paulo, a gente sempre tem que refazer esse relato todo, porque a gente tem pessoas novas que não conhecem. Obrigada. Obrigado, Elô. Eu só gostaria de complementar, antes do encaminhamento, três pontos que eu acho muito importantes. Primeiro, que o objetivo final desse processo é chegar no Consune. E por que que foi sugerido à Faculdade de Ciências Sociais que a gente abrisse um processo? Porque o Consune avalia processos. Literalmente, se vocês pegarem as convocações, a não ser em casos excepcionais, a avaliação é em cima de processos. Processos não abertos viram chateações ou reclamações que são ouvidas e depois não são avaliadas. Então, o objetivo desse processo é atingir o Consune para que os conselheiros, no momento adequado, recebam a matéria com antecedência e possam deliberar favoravelmente ou não. Por quê? Porque a deliberação de cotejamento de função da decania do CCH junto com a Faculdade de Ciências Sociais foi uma decisão do Consune. E só o Consune está autorizado a reencaminhar a decisão. E só vai chegar ao Consune via processo. Somado a isso, a impessoalidade dos processos administrativos, tocado na primeira fala da professora Elô, o que é algo que a gente tem que aprender administrativamente, que senão vira uma questão pessoal. E terceiro, os processos, diferentemente das trocas de e-mail, até quando, através de caixa institucional, eles têm prazos para serem respondidos. Se eu enviar uma solicitação de processo a uma instância, ela tem um prazo para responder aquela solicitação. Coisa que não acontece com os e-mails institucionais. A gente pode mandar 400 informações que o responsável do lado de lá, além de não oficializar a resposta, pode levar o prazo que quiser para responder.
Vide a nossa última solicitação através de memorando da decania, que foi enviado no dia 9 de julho, e estamos no dia 1 de outubro, e não teve resposta. Num processo, isso não é possível, porque a própria decania pode solicitar urgência na resposta. Tá? Então, em função de tudo isso, o encaminhamento é, se esse conselho, já levando em conta que o professor Ivan também já comentou, que foi pautado nessa reunião para que esta reunião, a aprovação por esta reunião, já faça parte, inclusive, do processo a ser encaminhado. Em função disso, eu abro aqui uma votação simbólica ou não, se vocês acharem que tem que ser mais formal, mas não havendo objeção, se alguém manifestar objeção, a gente encaminha, a gente abre a discussão de votação. Se não houver objeção, o que está sendo encaminhado é aprovação de abertura de processo para relacionado a cargo de direção da, ciência social, da Faculdade de Ciências Sociais e representatividade da faculdade, e por consequência, representatividade da Faculdade de Ciências Sociais nos fóruns na qual ela tem direito. Tá? Então, se não houver objeção, esse vai ser o encaminhamento de um processo aberto o mais rapidamente possível, e esse conselho vai ser permanentemente informado sobre o andamento deste processo. Aprovado, então, se for manifestando no chat, já adianto aqui que é referente ao ponto 1. Não havendo objeção, passemos para o ponto 2. E no momento qualquer da reunião, eu vou solicitar a participação de vocês para saber, dependendo do encaminhamento dos pontos que faltam, o nosso teto de reunião, para também não cansar a todos, mas também não deixar de encaminhar o que necessitamos. Esse segundo ponto, imagino que seja um pouco mais ligeiro, porque até a formalidade da aprovação é menos complexa, a meu ver, diz respeito ao fórum de licenciatura no âmbito do CCH, que tem, dentre os objetivos, e eles podem ser somados aí a partir da fala dos conselheiros, articular os cursos de licenciatura do CCH com a escola de educação, ou e a escola de educação, debater e articular encaminhamentos comuns sobre as reformas curriculares dos cursos de licenciatura, compreender os fluxos de solicitação e ofertas das disciplinas de formação pedagógica geridas pela escola de educação. Isso a curto prazo. A médio prazo, quem sabe, propor uma reestruturação dos cursos de licenciatura do CCH, que é um processo mais complexo e que não é inicialmente o objetivo do fórum, porque o fórum tem outras urgências do momento. Para isso, foi realizada no dia 29 de setembro, portanto, há 2-3 dias atrás, de 2020, uma reunião coordenada pela decania, com todos os coordenadores dos cursos de licenciatura, diretor e vice-diretora da Escola de Educação e das TAEs lotadas na Escola de Educação, das técnicas administrativas, lotadas na Escola de Educação. E esse grupo, inicialmente, foi favorável à criação desse fórum de licenciatura para que as licenciaturas do CH tivessem não só mais visibilidade, mais articulação em projetos comuns sempre que possível, partindo do princípio que todas as licenciaturas, cada qual à sua maneira, também têm interlocuções, umas mais do que outras, com a educação básica no contexto brasileiro. Então, a ideia é de se criar um fórum permanente e que, na pior das hipóteses, vai durar pelo menos até o processo dessas reformas curriculares, mas o objetivo de fundo é que ela seja, de fato, um fórum permanente que ajude os coordenadores de licenciatura e aos cursos de licenciatura a entender melhor as regulamentações do governo federal, as regulamentações da Unirio e fomentar parcerias entre esses cursos. Dito isso, se algum dos colegas que participou dessa primeira reunião quiser acrescentar alguma informação que eu não passei, a palavra está aberta para a posterior deliberação do Conselho, se acha louvável ou não, necessário ou não, a constituição desse fórum no âmbito do CCH. Portanto, a palavra está aberta, por favor, não necessariamente só para quem participou da reunião, mas os colegas
que tiverem participado quiserem acrescentar. Nilton, eu posso dar um informe? Pode, por favor. Referente a isso. É, nós participamos, eu, a professora Eliane, a professora Jane, do CCH, participamos na terça-feira, se não me engano, de uma reunião com o Ronaldo Bussi, que é o diretor da DEPAI, e também outros representantes, professor Gladson da Matemática, professora Denise da Biologia, deixa eu ver mais quem, a Roberta, que é TAI também lá da DEPAI. Bom, a questão é o seguinte, já desde o ano passado, vocês se lembram que eu coordenei o PIBID. Então, desde aquela época que se criou uma espécie de comissão, né, para, digamos assim, pensar essas questões educacionais. Era uma exigência da CAPES que tivesse esse comitê, e aí isso acabou sendo estendido. É, na terça-feira, a gente teve uma reunião e conversamos com o professor Ronaldo sobre essa questão, que já é uma demanda antiga, né, no âmbito do CCH, da criação de uma coordenação de licenciaturas dentro da Prograde, né, algo institucionalizado. É, o Ronaldo ele tem se mostrado bastante favorável a isso, e, em princípio, ele falou, olha, eu vou tocando, eu já conversei com o Alcides, conversei com o Ângelo, né, para que a gente possa ter esse espaço das licenciaturas, porque tem muitos problemas em comum, né? Além das coisas boas em comum, tem muitos problemas realmente em comum. E a gente está enfrentando agora nas licenciaturas vários problemas em relação ao estágio, enfim. E o professor Ronaldo, ele acabou se solidarizando com a nossa reivindicação de uma coordenação de licenciaturas dentro do CCA, da Prograde, né? E mesmo que, por exemplo, não se tenha uma função gratificada, que não se tenha, que seja um cargo, né, que não tenha esse tipo de problema para ser resolvido, mas algo que possa contar com carga horária, que tenha portaria. E ele disse que depois, né, passado essa reunião, a gente informou da reunião que teria das licenciaturas, eu acho que a professora Jane talvez tenha, né, dado esse informe, né, na reunião que vocês tiveram. E ele disse posteriormente que havia conversado com o professor Alcides e que a Prograde estava, né, favorável, finalmente, à criação de uma coordenação de licenciaturas, que é uma demanda bem antiga do CCH. Então, né, não tem exatamente a ver com o fórum, mas eu acho que é um informe importante. Enfim, em algum momento isso vai surgir por parte da Prograde, a possibilidade de criação dessa coordenação das licenciaturas. Só um esclarecimento, que eu não sei se a professora Andréa Fetzer quer também marcar sua posição, mas está sendo interrogado por ela sobre por que não fazer no âmbito da universidade. E essa que é a questão. O fato da pró-reitoria de graduação ter demorado a se organizar suficientemente para criar um fórum que contemplasse toda a instituição, fez com que parte dos colegas que estão lotados no CCH percebessem que, se a Prograde não faz algo que inclua todas as licenciaturas da Unirio, que a gente não poderia ficar a reboque, porque tem questões urgentes que os cursos CCH precisam se organizar. Veja, esse fórum não é uma negação de um fórum superior. Esse fórum é a própria negação da instância superior não ter se organizado a tempo para propor um fórum mais inclusivo e mais extenso. Então, ele não quer concorrer com um fórum proposto pela Prograde, mas, ao mesmo tempo, os coordenadores de licenciatura dos cursos aqui do CCH começaram a entrar num certo estágio de aflição em função dessa morosidade das instâncias superiores. A decania, inclusive, na reunião com os pró-reitores, sinalizou isso. E não é mera coincidência que a conversa do professor Ronaldo via Prograde se deu logo após essa reunião da decania com a Prograde, porque a decania cobrou isso, cobrou uma organização de uma coordenação de licenciatura que fosse efetiva e eficaz
no âmbito da pró-reitoria. Contudo, se a pró-reitoria não tem, desculpa falar esse termo, habilidade ou celeridade para fazer organização, o CCH, como conta com muitos cursos de licenciatura, teria que dar um pontapé que resolvesse, o que não é o ideal, pelo menos parcialmente, a situação dos cursos que estão lotados no CCH. Tá? Então, uma proposta não nega a outra. A pergunta é se é válido ou não um fórum que, independente do fórum da pró-reitoria, funcione no âmbito do CCH. Sou eu? Falar, se quiser. Sou eu? Não, o que me preocupa é só isso. Duas questões agora, depois que você falou, Nilton. A primeira é que a Prograde, ela tem um fórum de licenciatura, só que esse fórum tem um caráter de evento, né? Acaba acontecendo lá no fórum das licenciaturas, eu sei porque eu participo todo ano, eles fazem uma semana, ou três dias, uma coisa assim, com uma discussão no foco dos cursos. Já teve um ano que foi sobre os estágios, outro ano foi sobre a ação integrada, extensão, nananana, no fórum das licenciaturas. Então, a Retria e a Prograde, especificamente porque ela compete, tem um fórum, só que o caráter do fórum não é um caráter operativo, administrativo, é um caráter de formação e de discussão de temas específicos e que acontece pontualmente, né, numa época do ano lá em que essas coisas são propostas. Eu acho importante ter uma talvez o nome fórum, eu estou entendendo, que vocês não querem chamar de coordenação de licenciaturas, porque envolve uma outra questão administrativa, né? Eu estou entendendo que é importante ter um fórum num caráter mais administrativo, mais de... Não é só... Não estou falando administrativo de forma pejorativa. Para mim, o administrativo não é pejorativo. É administrativo, por exemplo, porque... tratar das questões que envolvem currículo, mudança curricular, é administrativo, mas é pedagógico também, é operacional também e tal. Eu só fico me perguntando porque eu sou, de fato, professora dos cursos de licenciatura da Unirio, né? Então, atendo estudantes da música, estudantes de letras, estudantes de outros centros. E aí fico me perguntando se não seria melhor a contribuição para a universidade se esse fórum não fosse restrito ao CCH, né? Fosse um fórum permanente com questões, principalmente nesse momento, acredito eu, que ligadas ao debate curricular, porque as legislações estão em discussão, estão em disputa, né? E tem todo esse tema polêmico que, inclusive, no CCH nós já discutimos, né? Numa reunião específica do centro. Então, a minha pergunta é só essa, por que não fazer para além do CCH? Por que se restringir ao CCH? E eu acho que a escola de educação talvez pudesse colocar, né? Porque a integração que a escola de educação precisa com as licenciaturas e vice-versa, não é só no CCH, entende? É também em relação, especialmente, esses outros dois centros, né? O IVL e o CLA. Ótimo, professor André. Só um acréscimo que foi importante essa sua fala. Os coordenadores reunidos no dia 29 de setembro, eles, inclusive, sinalizaram isso, ou seja, a Escola de Educação, em particular, sinalizou que esses outros cursos de outros centros serão convidados a participarem desse fórum que, assim, a gente tem que caracterizar como sendo do CCH, porque, até segunda ordem, a prerrogativa administrativa é que vai ser coordenado aqui nesse âmbito. Eu não posso, de maneira alguma, colocar que é um fórum CCH, CCBS, não sei, porque nem foram consultados esses centros. Agora, para poder, a partir do momento que esses coordenadores de outros cursos venham participar desse fórum iniciado no CCH, que a gente pode até colocar assim, um fórum que vai ser iniciado no CCH, se esses outros coordenadores começarem a participar, se engajarem, eles levam essa questão para os seus centros e pedem para formalizar, quem sabe, um fórum ampliado que conte com esses centros todos, aos quais a Escola de Educação tem vínculo direto. Mas a gente não teve capacidade de articulação inicial em convidar outros coordenadores para além do CCH, porque isso teria dificuldade até de encaminhar o ponto, porque teria outras articulações mais demoradas.
mas essa sua sugestão está sendo contemplada por esse fórum, de convidar os demais coordenadores e servir como forma de pressão, em bom sentido, para a pró-reitoria de graduação fazer de fato ou ampliar a discussão das licenciaturas. Na verdade, esse fórum tem dois objetivos: articular essas licenciaturas todas para além do CCH, dito agora, mas, mais fortemente com os cursos daqui, porque tem que ser aprovado aqui inicialmente, e pressionar a pró-reitoria de graduação para que ela veja que essa iniciativa do CCH deveria ser uma iniciativa do âmbito da pró-reitoria. É uma forma de pressão política no seu sentido mais clássico, tá? Não é cobrar, é fazer e mostrar que é possível fazer e ampliar. Então, essa é a intenção dos coordenadores. De modo algum, é um fórum gueto. Não quer ser um fórum gueto onde fique ali, gueto, instituto pejorativo, por favor. É um fórum que quer ser ensimesmado com o CCH, não. A ideia é ampliar, de fato. Tá? E que, a meu ver, vai de acordo com a sua preocupação. Vai de encontro. O professor Damiro pediu palavra. Por favor, professor Damiro. Bem, boa tarde novamente a todas as pessoas. Justamente o que o Nilton colocou para a professora Andréia, assim como ela, eu também sou tendo as licenciaturas, né? E nessa reunião com os coordenadores, a discussão foi de sensibilizar, né, dentro da Unirio, né, os problemas que nós temos na licenciatura, né? Então, no caso específico da Escola de Educação, que tem um curso imenso, né, de presencial, sem falar do EAD, mas ele é imenso, presencial, vespertino e noturno, e ainda atendemos praticamente todas as licenciaturas, ou seja, 11 licenciaturas, se não me engano, agora, da Unirio, né? E esse espaço, né, com certeza vai trazer e sensibilizar a Unirio para os problemas que nós temos, né? E uma das questões que foram colocadas nessa discussão também foi a necessidade de entender as demandas da licenciatura, os problemas, né? A Escola de Educação mesmo, ela tem uma carência de vagas docentes para atender todas essas demandas, né? E então, basicamente, foi isso, assim, né? E aí, posteriormente, claro, né, ele está trazendo todas as outras licenciaturas dos outros centros, né, para discussão, né? Mas, nesse momento, seria nessa direção, André. Então, Damiro, só um esclarecimento, por favor. Nessa reunião que você se refere, não era uma reunião com todos os coordenadores de licenciatura, eram só as licenciaturas do CCH? Sim, foi só as licenciaturas do CCH, porque a ideia era para fazer uma discussão do CCH primeiro, para a gente... era uma outra discussão. Aí chegou-se a ideia de construção de um fórum, né, que estava sendo discutida a necessidade da criação de uma coordenação de licenciatura. E aí, nesse momento, se pensou, então, vamos pensar inicialmente num fórum para depois essa articulação. E como teve essa reunião anterior, né, que a professora Luísa colocou, né, então, então é melhor agora, nesse momento, a gente trabalhando com o fórum, a gente vai trazendo as outras licenciaturas também dos outros centros, né, mas a gente começar, né, por conta de todos os problemas que nós temos na dentro da licenciatura aqui na Unirio, né? Obrigada. Obrigado. Não sei se tem algum esclarecimento quanto ao ponto ainda, ou se tem alguma objeção da criação desse fórum, sabendo que o interesse dele é ampliar e fortalecer as licenciaturas a partir, e não só o CCH, mas a partir do CCH. Se não tiver alguma objeção, que eu não sei se vai ter, e se tiver, por favor, manifeste aqui no chat. Vocês podem manifestar a aprovação da criação desse fórum no âmbito do CCH, e reitero, no interesse de ampliar a discussão, e inclusive com as coordenações de outros centros, tá? A ideia é ampliar mesmo, problematizar a questão e contribuir para a discussão das licenciaturas no CCH em particular,
nas licenciaturas também nos outros centros. Bom, pelo andar da carruagem, mesmo que as aprovações estejam chegando paulatinamente, objeção propriamente não teve. Então, considero aprovada a criação desse fórum de licenciatura no âmbito do CCH. Passemos ao terceiro ponto de pauta. Esse terceiro ponto foi enviado à resolução em anexo, junto com o convite. Trata-se da resolução número 3734, de 15 de setembro de 2011, e diz respeito à indicação de nomes representantes do centro, e não os membros natos, né, porque a Câmara de Graduação é composta pelos diretores, coordenadores, etc., mas tem uma representação que o CCH não apresentou nesses últimos anos. Eu não saberia dizer desde quando, mas sei que não é algo recente. E aí me dei conta dessa subrepresentação do centro, tomei conhecimento da resolução, acho que é importante que tenhamos mais representantes lá, já que não só é uma obrigação administrativa, mas também até para as próprias discussões que ocorrem nesse fórum tão importante. E a discussão de hoje não é propriamente escolher ou indicar nomes. Isso é uma discussão posterior que vai ser pautada na próxima reunião. A discussão que diz respeito a esse ponto é só porque a resolução 3734, nos itens que ela enuncia, ela, a meu ver, está incompleta. Porque no momento que ela pede a indicação dos representantes de centro, ela não gera a especificidade do tempo de representação. Porque está claro que as coordenações de curso junto à Câmara de Graduação, o coordenador passa a ser representante, aquele coordenador específico, enquanto ele estiver à frente da coordenação. Mudou a coordenação, muda o representante, porque é nato. A direção, até segunda ordem, fica 4 anos ali se cumprir todo o mandato de gestão. Contudo, os representantes de centro, a resolução falha em não indicar qual é o tempo de duração dessa representação. E, posto isso, não é indicado que é indicado o seguinte, que quando a resolução falha, o centro que tem a prerrogativa da indicação pode fazer uma complementação que vai ser devidamente informado à Pró-Reitoria de Graduação para melhoria e afinamento da resolução, algo que a decania já tomou a liberdade de fazer. Indiquei ao Pró-Reitor de Graduação e aos diretores das diversas diretorias da Prograde que essa resolução está falha nesse item. Que, qual seja, repito e reitero, a duração de representação desses representantes que serão tirados por esse conselho. Para fazer esse encaminhamento, tem duas situações que têm que ser levadas em conta. O conselho tem autonomia para, neste momento, já que a resolução não indica, decidir provisoriamente qual seria o tempo de representação, e este conselho também tem que ter ciência de que, tão logo a resolução seja publicada retificada com o tempo de duração, passa a valer o que está previsto na resolução. Tá? Eu não sei se vocês entenderam o nó, mas, na verdade, a discussão aqui é qual será o tempo de representação dos representantes do Conselho do Centro de Ciências Humanas e Sociais junto à Câmara de Graduação. Para auxiliar o debate, pelo menos em algumas portarias de representação, tem-se, tirando os membros natos, uma duração de 1 a 2 anos. E aí, os conselheiros podem fazer sugestões de encaminhamento e a partir dessas sugestões de encaminhamento, a gente delibera qual vai ser esse tempo de representação para decidir os nomes na próxima reunião. Não sei se alguém quer a palavra para esclarecimento ou para encaminhamento. Eu queria fazer uma pergunta. Sim. A gente já tem, nós temos exemplos de outros centros, como é que o centro se comporta, isso já tem regrado em algum lugar que a gente poderia, talvez, usar como, pelo menos para subsidiar o debate? Olha, Elô, isso é uma boa pergunta. Eu não tenho, é feio falar isso, eu não tive conhecimento de como os centros encaminharam,
me faz parecer, e só me faz parecer, pela conversa com a pró-reitoria de graduação, que essa subrepresentação não é um problema do CCH. Eu acho que todos os centros estão com esse problema, porque não se ativeram a resolução nesse item. Mas se achar que essa não informação dos outros centros impede o encaminhamento, podemos deixar a discussão para a próxima reunião. A meu ver, e só como forma de sugestão, eu acho que não é impeditiva, porque uma resolução que silencia a respeito do tópico automaticamente dá uma certa autonomia aos centros para indicar essa regulação. Então, nós podemos ter, no máximo, eu só acho que se algum centro indicou sem essa preocupação, esse membro é vitalício, porque não tem indicação de tempo. E como é que você vai indicar membro vitalício para estudante, técnico e professor? Não existe isso. Isso aí fere qualquer representação. Ninguém tem... Se a gente fosse partir da prerrogativa das representações, mesmo as natas, o tempo máximo de representação são 4 anos. Pergunta que se faz, queremos ou algum docente quererá ficar 4 anos representando o centro? Ou é viável que um técnico administrativo, mesmo estudante, fique representando o mesmo centro por 4 anos? O tempo máximo de representação, salvo engano, são 4 anos, para qualquer das funções institucionais. Mais do que 4 anos não pode ser. Você entende? Mas se a gente não indicar, fica vitalício o cargo. A pessoa sai quando o centro desabonar. Sob quais critérios? Né? Teve uma sugestão já inicial aqui da Andréa Festa, de 2 anos, e a Camila Saião pede um esclarecimento. Por favor, Camila. Boa tarde a todos. Eu não vou conseguir ligar minha câmera, porque, enfim, meu celular está um pouco ruim, mas eu sou Camila, eu sou estudante de pedagogia, faço parte do centro acadêmico, os professores da pedagogia vão me conhecer, enfim. Bom, eu queria, na verdade, comentar uma situação, porque eu realmente não... Eu estou pedindo mesmo esclarecimento porque eu não estou entendendo qual vai ser o mecanismo, né? E aí eu pergunto pelo seguinte: os estudantes, normalmente, eles têm autonomia no processo de eleição dos seus representantes, né? Vide a eleição do DCE, que é organizada pelos seus próprios representantes, né? Seus próprios pares, a eleição para os próprios representantes dos conselhos e a representação da Câmara de Graduação também. No ano passado, no final do ano, a gente fez uma eleição e elegeu membros da Câmara em todos os centros, né? CCBS, CCH, CCET, CCJP. Atualmente, né, a representante do CCH é uma estudante das ciências sociais, né, também tem suplente, e ela participa das reuniões, enfim. Então, a gente tem conseguido nas câmaras, a gente estudante, né, tem conseguido levar as nossas representações. E aí, o meu esclarecimento vai, isso seria uma mudança desse nome? Seria uma mudança da forma com que a gente vai eleger os nossos representantes? Porque... Não sei, talvez caberia também aí a gente, enquanto DCE, né, já fazendo aí uma proposição, conversar, né, com os representantes da Câmara de Graduação ali, da Prograde, para explicar que os estudantes, normalmente, nesses processos eleitorais, fazem uma eleição à parte, uma eleição com autonomia, realizada pela gente, a comissão eleitoral formada pela gente, mas da mesma forma, seguindo todos os trâmites, né, enfim, comissão eleitoral, ato, enfim, a Secretaria dos Conselhos, inclusive, está bem acostumada com esse processo. Então, o meu esclarecimento vai no sentido de perguntar isso mesmo, né? Se a gente seria o caso da gente entrar em contato com a Prograde, enfim, ou se por acaso foi algum erro, né? Enfim, com relação a juntar os estudantes nesse meio. Então, é só esse pedido mesmo de esclarecimento. Camila, muito obrigado. Seu esclarecimento foi essencial, porque retorno a pergunta a você, o estudante que está representando o Conselho de Centro junto à Câmara de Graduação, ele está representando o centro ou ele é um representante do DCE a partir do centro? Ou seja, porque isso é importante esclarecer, porque se de fato o representante do DCE for o representante do centro, automaticamente, a nossa demanda não seria mais pela representação dos estudantes a partir dessa resolução, mas só dos técnicos e dos docentes. Você entende a questão? Ou seja,
A minha dúvida, que aí eu que passo a você e posso buscar esclarecimento junto à Prograde também, porque se você estiver nos informando que essa representação do centro, dos centros, ela é organizada pelo DCE, então nós não temos demanda, não teríamos demanda de representação estudantil junto à Câmara de Graduação. Contudo, como a resolução, ela, olha, se você for ler a resolução, você vai confirmar o que eu estou dizendo. Tem representantes de estudantes, docentes e técnicos administrativos do centro e, na mesma resolução, representante estudantil DCE. Ou seja, se os centros acolheram uma aproximação com o DCE e a representação dos centros passa por escolha do DCE na Câmara de Graduação, então aí eu é que não entendo como é que foi feito esse encaminhamento. Veja bem que eu não estou discordando, por favor. Não estou dizendo nem a favor nem contra. Eu quero entender o problema para que o Conselho possa indicar corretamente as cadeiras que estão vacantes, tá? Mas você disse que pode responder e agradeço. Então, tem um representante do DCE, mas tem um representante discente de cada centro acadêmico. Então, por exemplo, CCH, CCJP, CCET, CCBS e o CLA, tem representantes eleitos. A eleição desses representantes por centro é feita juntamente com a eleição do DCE e juntamente com a eleição dos conselhos superiores, mas não é um membro do DCE que está, né, nesse conselho, né, nessa representação. A eleição ela é feita nominalmente, assim como a dos conselhos superiores, né? Existe um conselho de entidades de base, né, que é um conselho máximo de representação dos estudantes, onde nele a gente forma uma comissão eleitoral, e essa comissão eleitoral tem o dever de fazer a eleição acontecer tanto para cada item, né, DCE, conselhos. E aí as pessoas interessadas, elas se indicam, né? Então, a gente elegeu uma chapa, inclusive para o conselho, para a representação da Câmara de Graduação, foi uma chapa única. A gente teve a chapa da Bianca e do Matheus, né, titular e suplente. E eles foram eleitos através da eleição, né? Na cédula da eleição tem a eleição ali, tem o voto para o DCE, tem o voto para os conselhos e tem o voto para os representantes. Isso não está interligado, não necessariamente o representante era o DCE, não necessariamente fazem parte da mesma chapa, mas o processo eleitoral acontece ao mesmo tempo, né, e organizado pelos estudantes e enviado às reitorias, né, à Secretaria dos Conselhos, à própria Prograde, através de uma ata de eleição, enfim. Então, a representação dos estudantes, ela foi eleita, inclusive, no final do ano passado, novembro ali, foi logo antes de acabar o ano, e esse ano já começou assumindo, né? Então eu inclusive conheço alguns representantes, a gente tem a Bianca ali no CCH, a gente tem o Breno no CCJP, a gente tem a Raquel no CCAT, a gente tem alguns estudantes que foram eleitos nesse processo eleitoral organizado pelos estudantes no ano passado. Entendeu? Ótimo, muito obrigado. Em resumo, o que você está me dizendo é que os representantes estudantis junto à Câmara de Graduação têm sido, para além de qualquer questionamento disso, por favor, têm sido feito por indicação do DCE. Não. Tem feito junto a eleição para os representantes discentes, tem feito no mesmo momento da eleição no DCE, mas as pessoas se candidatam. Não é uma indicação do DCE. Entendi. Beleza, obrigado. Então, pelo que você está dizendo, não temos problema de representação dos discentes junto à Câmara. Hoje não. Hoje a gente tem então, todos beleza. Os centros com estudantes. Então, ótimo. Agradeço demais o esclarecimento. E o problema se mantém, salvo se aparecer algum técnico administrativo que diga que os procedimentos para técnico administrativo seja por vias parecidas com a representação estudantil. Se algum técnico estiver presente puder esclarecer, o Conselho de Centro continua subrepresentado até segunda ordem em relação a técnicos administrativos e a docentes. Não havendo técnico administrativo que possa esclarecer a demanda do modo como os estudantes esclareceram, se os presentes não fizerem objeção, nós podemos pelo menos encaminhar essa discussão de duração
de mandato ou de representação ao tópico docente. E buscamos mais à frente esclarecimentos sobre os técnicos administrativos para a gente também não criar problemas de encaminhamento anteriores. Né? Então, se os colegas não fizerem objeção, teríamos aqui que pelo menos indicar a duração de representação para os docentes. E temos já uma sugestão vindo da professora Andrea Fetzner de que essa representação poderia durar 2 anos, titular suplente. Se alguém tiver sugestão diferente de 2 anos de representação, favor colocar aqui no chat ou pedir fala, e não havendo qualquer outra alternativa para 2 anos, em tese o encaminhamento, pelo menos para representação docente, seria de 2 anos. Está caindo aqui outras concordâncias com 2 anos de tempo de representação. Ô, Newton, eu tenho uma questão. Desculpa. É o seguinte, eu não sei se tem outro documento, mas eu olhei a resolução de 2011, é essa? Tem uma resolução nova da Câmara? O que diz a resolução? Que essa resolução que tem aqui na página da Prograde, eu acho que tem uma resolução mais nova, né? Resolução de 2011. Não, eu me lembro que tem uma resolução mais nova de regulamento da Prograde. Não tem porquê. Veja bem, essa de 2011, eu acho que ela não é a mais nova, ela diz que o representante é eleito pelos pares. Você teria essa resolução mais nova para projetar para a gente? Porque eu fico preocupada, me desculpa, assim, tá atropelando. Porque se a resolução não diz que o regramento deve ser do centro, eu fico preocupada da gente fazer um regramento só para os docentes. Afinal de contas, somos, né, são 3 segmentos. Então, ou a gente faz um regramento que seja para todos, ou esse regramento, não sei como faria, porque o colegiado do CCH, ele é também dos 3 segmentos, né? Então, a gente vai regrar só para um segmento. Eu queria encontrar aqui essa resolução da Prograde, da Câmara, mas eu não estou encontrando essa resolução mais recente, ou se é a mesma, não sei se eu estou confundindo a resolução da... Desculpa, não abri a câmera, desculpa, gente. Eu não sei se estou confundindo resolução da Câmara com resolução da própria Prograde. Eu fiquei com essa preocupação. Eu sei que a gente precisa regrar, mas eu estou com dúvidas realmente em como fazer isso. Ela colocou aqui essa câmera. Pelo só 2 esclarecimentos, e isso pode ser deliberado, inclusive, pelo Conselho. E também eu acho que é bom prudência com essas regulamentações. Nós temos 2 opções, apesar de ter trabalhado aqui com a perspectiva de ser 2 anos. A Prograde, quando enviou a documentação para ser problematizada junto ao Conselho, enviou a resolução que eu reenviei para vocês. Certo, então eu peço desculpa. Tá? Então, assim, eu estou me baseando no esclarecimento prévio junto à Prograde. E eles enviaram esta resolução, 3734. Certo. Tá? A segunda questão diz respeito à forma de encaminhamento da representação, que isso pode dar uma confusão significativa, porque a resolução, ela também é clara, e por favor, aos estudantes em particular, eu não tenho nenhum interesse particular em questionar encaminhamentos anteriores. A minha preocupação é responder, já que a função exige um respeito maior pela resolução. Porque o ideal, na verdade, é que, se eu fosse dizer para vocês o encaminhamento que eu acharia mais louvável, era, na verdade, pautar essa resolução numa reunião da Câmara de Graduação, para que a Câmara de Graduação tornasse essa resolução, nos itens que ela está pouco clara, mais clara, porque se eu estiver lendo do modo como ela está disposta, não existe a indicação do tempo de representação
nem para estudante, nem para técnico, nem para docente. Somado a isso, essa própria resolução não deixa claro o modo da representação estudantil. Ela deixa claro, sim, que a Câmara de Graduação vai ter representantes do DCE, mas ela não indica o modo como tem sido feito a escolha. Repito, não estou questionando o modo. Estou dizendo que eu, lendo a resolução, eu não vejo esse tipo de encaminhamento. Porque, a meu ver, como está sendo encaminhado, não está sendo encaminhado pelo Conselho. O Fórum Estudantil, a qual eu preservo e valorizo a autonomia, está sendo indicado com aval, talvez, do Conselho anteriormente, mas não está sendo mais aqui do Conselho. Você entende? Então, assim, se os conselheiros concordarem, eu, na verdade, faria uma espécie de solicitação para que na próxima reunião da Câmara de Graduação, ao invés da Prograde nos solicitar essa representação, esclarecesse melhor e detalhasse melhor ou retificasse essa resolução. Ela está confusa e a confusão da resolução pode proporcionar uma, entre aspas, briga aqui entre nós, com, na verdade, a falta de clareza da própria resolução. Se vocês, eu vou ficar com a indicação provisória para quando a gente pautar a discussão, mas se vocês concordarem, eu acho que seria mais prudente que solicitar, que levássemos essas questões de esclarecimento da resolução para a Prograde e a Prograde pautasse a discussão dessa resolução antes de pedir representante. Que aí até a questão da Camila vai ser esclarecida, porque a pergunta que ela fez foi: estão modificando a forma de indicação dos estudantes? Eu não sei, mas a resolução não está sendo contemplada. Então, assim, eu acho que seria mais prudente para a gente não ficar trocando, porque senão a gente pode se exaltar achando que está sendo contra a indicação de um modo ou de outro, e eu acho que a resolução é que está falha. E eu retornaria a indicação para a Prograde dizendo: o Conselho do Centro de Ciências Humanas e Sociais terá o imenso prazer de indicar seus representantes, tão logo essas minúcias da resolução sejam melhor esclarecidas, para que possamos fazer o encaminhamento do modo mais prudente e calmo possível. Se vocês concordarem, esse vai ser o encaminhamento da decania. E vou ficar no arquivo dessas sugestões de 2 anos para os representantes, mas não vai ser, não é deliberação, é só para eu guardar na memória para quando for repontuar a questão. Vocês acham que pode ser assim? Para a gente evitar ruído desnecessário? Isso. É isso, Andréia. É o artigo 3. Contudo, por qual tempo? Entendeu? Esse dissente que está indo organizado pelo DCE, que eu não estou questionando, por favor, ele já é o nosso representante de centro? Se for, ótimo, temos só que enviar os 2. Mas esse estudante que foi escolhido por eleição organizada pelo DCE, ele sabe que o tempo dele é similar ao tempo dos outros? Ou esse tempo é diferente? Você entende? Então, assim, eu acho que esses esclarecimentos são importantes para todos os atores que estão envolvidos no conselho. Porque a gente pode até discrepar, mas tendo uma resolução clara. Agora, discrepar por achismo, a gente vai brigar à toa. Se vocês concordarem, a gente posterga o encaminhamento de discussão e busca esclarecimento da resolução. Pode ser assim, esse encaminhamento, para a gente evitar... Eu posso até estar maluca, mas eu cheguei na Unirio no final de 2014, em agosto de 2014, e eu me lembro de ter passado por alguma discussão de Câmara, de Regimento, de não sei o que, nesse ínterim. Pois é, vamos buscar esse material. Estou achando estranho isso. Vamos buscar esse material, que eu acho que é melhor, que a gente pode até discordar dos encaminhamentos institucionais, mas o que a gente não pode é se equivocar no entendimento. A gente tem que entender e não concordar. E mudá-lo, se for o caso. Mas encaminhar errado dá mais trabalho. Porque se daqui a 3 meses a gente tem que encaminhar nova representação, aí um grupo pode falar: mas não foi decidido isso na outra reunião. Aí começa aquele zum, zum, zum que é desnecessário nesses encaminhamentos, a meu ver. Tá? Então, vou reencaminhar a discussão. Peço compreensão dos conselheiros, mas é até para a nossa saúde mental. Tá bom?
Bom, posto isso e reencaminhado o ponto, ou postergado, que a decania vai mantê-los informados, vai mandar o material com antecedência para que vocês cheguem com a fundamentação necessária da discussão. É, passemos para o último ponto. Se vocês concordarem da gente passar esse ponto, pelo menos tocá-lo, e a gente ver se a deliberação foi muito demorada, a gente pode reencaminhar. Mas eu acho muito importante a gente iniciar essa conversa em função dos prazos. Para isso, eu informo o seguinte. Como vocês devem saber, e toca ligeiramente a fala da professora Calassartó a partir da nota da Escola de Serviço Social, eu acabei assumindo essa função pro tempore e posso tornar tranquilamente público duas ou três condições que eu fiz com a reitoria para poder assumir. Primeiro, entre aspas, o constrangimento de como substituto eventual, administrativamente, ser aquele que é convidado a assumir a função. Isso não é só para a decania, é para qualquer outra função de direção. É o substituto que é tocado inicialmente. Ele não é obrigado a assumir, mas ele é consultado. Uma das condições, quando fui chamado pela reitoria para saber se eu acolheria ou não, foi primeiro consultar alguns dos diretores das escolas para saber se valia a pena ficar com um pro tempore para não deixar o CCH ser ainda mais prejudicado por falta de encaminhamentos de processos, etc, etc. E segundo, deixei claro para a reitoria que, em respeito à gestão iniciada em 2017, que eu só ficaria exatamente até o dia 17 de maio de 2021 como pro tempore. Ou seja, essa decisão é em respeito a uma gestão que foi, como foi dito, eleita em 2017 e tinha a previsão de terminar sua gestão em 2021, nesse exato período que eu disse. Por que que o tema da nota é e não é vinculante? Porque mesmo que não tivesse ocorrido o que ocorreu, haveria o outro colega que estivesse à frente da decania, deveria pautar em algum momento para este conselho como se daria a consulta online, a consulta pública, se ela ocorreria, se ela não ocorreria, porque a gestão terminaria. Então, o fato de estar sendo o pro tempore trazendo a discussão tem e não tem a ver com a situação de destituição, porque o colega anterior, que estava frente da decania, pautaria ou teria que pautar a questão da consulta pública em algum momento, porque também para ele estaria dito que só poderia ficar até 17 de maio. Posto isso, o que está sendo perguntado ao conselho é se concorda ou não concorda com a consulta possivelmente pública, possivelmente online. Se esse conselho deliberar hoje que é contrário à realização de qualquer consulta, esse conselho também tem que ter claro que após 17 de maio, e aí espero que a professora Bruna Nascimento esteja presente, como substituta do pro tempore, que só vai ter três desdobramentos, não havendo consulta. Ou a substituta pro tempore vai assumir a partir do dia 18 de maio, ou este conselho terá que indicar um nome que seja pro tempore até se realizar uma consulta presencial, ou a reitoria, que é uma prerrogativa da instância superior, não havendo indicação desse próprio conselho de um outro nome a ser pro tempore, vai indicar um nome para que a decania não fique acéfala. Então, de um modo ou de outro, vai ter alguma substituição a partir do 17 de maio. A pergunta, portanto, para o grupo é se não vai fazer a consulta e vai ter o desdobramento, esses que eu falei, possíveis, ou se vai haver a consulta online e esse nome escolhido, chancelado pelo conselho posteriormente à consulta, vai ser enviado à reitoria. Então, a pergunta é simples, se é favorável ou contrário à consulta ocorrer possivelmente em abril de 2021, online, mas, e que fique claro,
caso, o que eu acho pouco provável, tenha uma retomada presencial no primeiro semestre, parece claro, havendo tempo hábil, faz-se a consulta presencial. A ideia de fazer online é porque estamos impedidos de fazer de outro modo. Tá? Então, está aberta a palavra e o ponto de discussão é ser favorável ou não à consulta. É óbvio que as falas podem tangenciar outras temáticas, mas se pudesse manter na proposição do tema, a presidência agradece. Aberto período de falas, de prós e contras, manifestando posição, não havendo conciliação, entre aspas, a gente pode passar a um processo de votação que indique o encaminhamento. Alguém pede palavra, ou pede pelo chat, ou... Veja, eu estou perguntando se tem alguém que vai marcar posição contrária, de fato, à consulta. O Serviço Social já se manifestou via nota, mas se quiser fazer nova manifestação, fique muito à vontade. E se tem, a partir dessa possível disjunção, algum outro colega que queira defender a consulta, seria bom que não eu, que eu não estou defendendo nem sim nem não, até porque a função, o conflito de interesse, não me permite ficar explicitando minha posição a esse respeito. Falas? Bom, tem alguns colegas já manifestando o favorável, portanto, não estão pedindo fala, mas estão manifestando ser favorável à consulta online. Apesar de não estar em processo de votação, como ninguém abriu fala, eu estou só manifestando o que está aparecendo no chat, tá? Exatamente, Andréia. A consulta precisa ser feita pelo menos um mês e meio, ser realizada antes da mudança, do final da vigência do atual. Então, se o novo decano ou decana vai assumir a partir do dia 18 de maio, as instâncias superiores têm que receber a indicação do conselho a partir do resultado da consulta pelo menos um mês antes para poder ter a publicação da portaria. Tá? Para a gente não criar vacância. Bom, já agradeço porque boa parte do grupo, dos conselheiros, tem manifestado aqui já uma manifestação contrária da consulta. Somos aqui 43, temos já pelo menos uns 20 manifestando a favor. Se vocês puderem ir manifestando a posição, agradeço. E peço ao Gabriel, em particular, já que vocês estão sendo tão encaminhadores, já fazendo o processo de votação sem nem ter sido aberto, o que eu agradeço, eu peço só ao Gabriel para depois conferir o chat e poder fazer constar, por favor, o resultado. Não, Clarice, é um esclarecimento. Os gestores, só a pergunta que você está dizendo é somente gestores votam? Não. A consulta é aberta a estudantes, técnicos e docentes. Somente se fosse deliberado aqui ser contrário a essa consulta online, é que os conselheiros teriam que indicar um nome para continuar sendo pro tempore. Tá? Não, fique à vontade, Clarice, pode votar. Bom, eu não sei se todos votaram, mas se o Gabriel puder dizer aí, Camila, Sayão, você pediu palavra, pode se manifestar. Obrigada. Bom, eu vi que bastante conselheiro colocou a favor aí da consulta, mas mesmo assim eu acho que é importante colocar o meu posicionamento. Eu percebo que eu também já vi as posições contrárias aqui, e eu estou em total acordo com essas posições contrárias, por quê?
eu percebo que mais importante do que a gente fazer a comparação do processo eleitoral virtual com o presencial e o número de adesão, é a gente fazer, pautar a necessidade de uma cultura política dentro da nossa universidade que faça com que a gente, enquanto estudante, docentes e técnicos administrativos, participem do pleito, né? Participem da ida às urnas, participem de uma eleição, do debate. Isso é coisa importante. A gente entende, compreende que estamos num momento de excepcionalidade, mas a gente também entende que isso não é o fator que vai fazer com que a gente deixe de lado esses princípios que são importantes, né? Então, é fundamental que a gente consiga compreender que esse processo eleitoral, né, o processo eleitoral de verdade, o processo eleitoral que faça com que cada um vá ali, coloque seu posicionamento e tenha disputa de ideia, é fundamental e ele não vai ser respeitado, não que não vai ser respeitado, mas ele não vai ser totalmente garantido nesse processo. E a gente vê isso como, por exemplo, com o resultado da eleição das escolas, que, enfim, foram um quantitativo baixo. E a gente percebe um outro porém, né? A gente está nesse processo de que a gente está numa eleição online, a gente passou por diversos momentos de discussão sobre isso, com as pessoas não tendo acesso aos seus a computadores, à internet. A gente sabe, sim, que a universidade está propiciando um pouco, mas a gente sabe também que não chega nem perto de ser o suficiente para garantir com que todo mundo tenha acesso. Então, a gente percebe que muita gente vai ficar por fora dessa eleição, por fora desse processo eleitoral, que é um processo importante, é um processo formativo. Então, esse é o posicionamento. Eu acredito que não nem de longe o ideal, principalmente para um momento de excepcionalidade que a gente está aqui vivendo, né? Então, eu achei importante colocar esse posicionamento. Agradeço, Camila. E, pelo menos da parte da decania, o esforço tem sido para participação, mas você, não sei se você concorda, mas essa questão da participação, ela deve ser fomentada permanentemente, né? Ou seja, não só também nesses processos de escolha, mas permanentemente. É bom que os docentes participem das deliberações dos seus colegiados, que os estudantes participem, não é de maneira alguma rechaçando essa participação. Né? Eu também acho que o ideal seria, no outro contexto, e justo porque é excepcional, que fosse presencial, que houvesse debate, mas eu fico aqui sem querer estender demais a minha fala, com a lembrança da fala da professora Isabel Faria, e relembrar, e talvez o professor Ivan pudesse vir em meu auxílio quanto a esse tema, que em 2017 as consultas foram feitas presenciais e nem por isso, nem pelo fato de ser presencial, as pessoas se envolvem no debate de escolha, principalmente quando saem candidatos únicos. Ou seja, porque o fato de sair candidato único, não estou dizendo que é correto isso, a resolução que hoje sequer pauta as novas escolhas, a resolução, ela é bem clara. Tendo aprovação através do voto de uma indicação, essa pessoa é escolhida. Então, quando tem uma... Eu fomentaria, na verdade, era, quem sabe, a participação de outros docentes nessas consultas públicas, porque... Confesso que no meu caso particular, na filosofia, quando participei da consulta pública em 2016, justo porque teve um outro colega participando, o debate foi mais intenso, a participação foi maior, porque aí tem uma troca, né? Mas a decania, de todo modo, vai fazer todo o esforço, e imagino que os diretores também, os estudantes, para fomentar o debate, a divulgação, a participação, e o fato de ser online é pelo caráter de excepcionalidade, tá? Ou seja, a meu ver, se não fosse caráter de excepcionalidade, isso não estaria nem sendo pautado, esse encaminhamento. Por outro lado, o CCH não pode ficar sem um representante, correndo o risco do prejuízo do próprio, né? Ou seja, do próprio prejuízo para o CCH, ficar sem esse conector, vamos dizer assim. Tá bom? Mas agradeço demais sua participação e espero que a gente aumente a participação, de fato, nesses pleitos. Eu citei o professor Ivan, mas não sei se ele quer complementar de algum modo, referendando um pouco o que eu falei, Ivan, a respeito da consulta de 2017.
Não, é isso mesmo, Newton. Eu acho que o envolvimento da comunidade depende muito dos candidatos, né, da maneira como os candidatos se apresentam e realmente consigam mobilizar, né, uma grande parcela do alunado e dos professores, etc. Eu não acredito que por ser online, isso vai ser um motivo para desmobilizar. Eu acredito que o momento exige isso, né? O momento exige isso, então a gente não tem como outra saída, né? É claro que a gente não queria que fosse assim, mas eu acho que isso não vai, não é motivo para... Eu acho que todos podem participar, né? E como você disse, quando é candidato único, né? Isso é muito relativo, né? Então, eu acho que vai ser a capacidade mesmo de cada candidato, né? As propostas que apresentarem, né? A plataforma que apresentarem para o centro, para as escolas, né? Isso é que vai motivar, né? Os estudantes e os colegas a votarem, né? Eu acho que nós não temos outra saída realmente, né? Do que a essa votação online, né, remota, né? Muito obrigado, professor Ivan. Tá? Eu não sei se alguém Isabel. Mais... Oi, Isabel, por favor. Oi. Desculpa. Olha, eu até fiz ali uma colocação para a Daniele, mas só para lembrar o seguinte, quando eu participei, a minha média foi 0,3, quase 0,4. É 0,39 alguma coisa. Na consulta presencial, nós já tivemos 0,4 alguma coisa, 0,6 alguma coisa. É muito difícil o candidato, mesmo sozinho, alcançar mais de 1, alguma coisa. Então, de fato, o fato de ser um candidato, muitas vezes o aluno já considera, ou até o colega, já ganhou mesmo, eu não vou participar. Muitas vezes nós chamávamos, participe, e o aluno não... Ah, depois eu passo e não passava. E isso foi uma semana exaustiva, de manhã à noite. Eu ficava até de 9 da manhã às 9:30 da noite com a equipe lá no hall de entrada do CCH. Então, a grande questão é mobilizar para a participação. Tanto os centros acadêmicos mobilizarem os alunos, aqueles que têm curso à distância... Até com essa experiência do online, eu acho que é bem interessante nas próximas consultas a EAD, mesmo que o presencial vote presencialmente, que os cursos em EAD possam votar remotamente. E aí haver também esse engajamento, porque eles se sentem muito alunos do SEDERJ, mas não se sentem tão alunos da Unirio. Pelo menos isso em relação ao curso de turismo, por exemplo. Agora que com a Jaqueline, a gente está fazendo um trabalho, ela está fazendo um trabalho de conscientizar o aluno de que ele pertence ao Unirio. Então, esse percentual não é baixo só porque foi remotamente, é porque ele é normalmente baixo mesmo. E quanto à substituição, uma coisa que às vezes nós não consideramos muito, mas eu trabalhei num órgão estadual fiscalizador, que foi o TCE, e quando existe um cargo que ele tem uma data, e eu acho muito louvável essa sua colocação sobre as datas de substituição, se essas datas não forem cumpridas, nós podemos estar sendo passíveis de questionamentos por parte dos órgãos fiscalizadores. Uma coisa, por exemplo, é uma escola... em função da pandemia, adiar até junho ou julho. Aí a gente vai dizer, não tem estrutura, não tem isso, não tem aquilo, coisa e tal. Mas a partir do momento em que essa estrutura é definida e ela pode ser utilizada para escolha, não existe mais razão para não haver. Mesmo que o candidato seja o mesmo que está ocupando o cargo, ele deve se submeter a essa consulta pública. Para evitar, não vou dizer propor, mas o questionamento do órgão fiscalizador. O TCU pode dizer, mas espera aí, vocês pagaram mais tantos meses de direção
Então, essa direção não foi de 4 anos, foi uma direção de 4 anos e meio, de 5 anos, né? Como é que fica isso? Isso gera uma lacuna muito grande que pode ser questionada pelo órgão fiscalizador. Então, acho que é muito importante a gente também pensar e se colocar nessa leitura, que pode não ocorrer, pode passar batido, mas a gente sabe que prestação de conta não é no ano que a gente presta, 5 anos aquilo fica rolando nos tribunais, e muitas vezes a gente até já esqueceu e aquilo aparece sendo cobrado da instituição. Então, isso é muito importante, eu até cheguei a comentar com a Jaqueline, falei assim, olha, eu não estou querendo que ninguém saia, mas a minha preocupação é se houver um questionamento do órgão fiscalizador e a exigência da devolução desse dinheiro recebido. Isso é terrível, porque quem devolve? Como é que fica? Né? Então, falei, se você quiser continuar, por mim tudo bem, mas vamos legalizar a situação. Eu acho que isso é muito importante, inclusive para os colegas que querem continuar, seja por questões de departamento, do colegiado, apoiando, mas legalize para evitar esse tipo de possibilidade. Pode não acontecer esse ano, nem ano que vem, mas daqui a 5 anos vira essa cobrança aí, e que é alta, né? A gente sabe que interfere não apenas no profissional, interfere no centro, porque de repente vão querer responsabilizar o decano, e interfere na instituição, que acaba tendo um olhar que não deveria querer ter voltado para as suas contas, né? Então, é importante que tenha, mesmo que seja, a não seja aquela consulta ideal que a gente desejaria, que é a presencial, com debates presenciais, etc. e tal. Então, é só esse esclarecimento que eu desejava fazer, tá? Obrigada. Ótimo esclarecimento, professora Isabel. E tenha certeza que um dos motivos de antecipação do ponto de pauta é para respeitar, inclusive, esses prazos, tá? Mas agradeço muito esse esclarecimento e reitero que vale também para os demais diretores que têm função de CD, que respeitar esses prazos na medida do possível. Tá? Muito obrigado. Bom, salvo engano, não sei se o Gabriel conseguiu... Desculpa, Gabriel. Eu queria fazer uma fala também em relação ainda, reiterando, trazendo de volta algumas coisas que a Camila falou na fala dela, de que, independente de como tenha sido os índices de participação possíveis no passado, eu acho que a gente tem que focar na ampliação dessa participação e não na aceitação desses baixos índices como motivo suficiente para manter, manter a aceitação a uma nova forma de votação que a gente entende que é excludente, porque é tecnicamente excludente, né? Então, a gente aceita que hoje haja excepcionalidade para tornar a eleição digital e excluir os que não têm acesso a esse mecanismo de participação nos pleitos democráticos dentro da instituição. Mas diz que isso vai abrir precedente? Não vai abrir precedente, afinal de contas, é uma situação de excepcionalidade, né? As pessoas têm o direito de votar, mas, infelizmente, nas vias digitais, esse direito não se concretiza na prática, né, na realidade, porque falta o acesso físico a essa possibilidade, que é toda essa grande questão, que todo esse grande debate que a gente teve com o ensino remoto, né? Mas a gente entende, enquanto estudante, que para proteger os direitos de participação democrática dentro das instituições que a gente compõe aqui na universidade, que é muito melhor, do nosso ponto de vista, para ampla participação democrática nesse tipo de processo decisório, que é extremamente importante, didático, faz parte da formação de um sujeito enquanto agente político na vida, no mundo, manter as eleições presenciais e gerir o momento de excepcionalidade de uma outra forma, sem tornar esse pleito um pleito que a gente sabe que vai ser excludente, porque ele é tecnicamente excludente. Obrigado, Daniele. O professor Damiro pediu inscrição. Por favor, professor Damiro. Eu penso, que eu até coloquei aqui, mas acho que para deixar isso registrado também,
Eu acho que não é a questão da baixa ou alta participação nesse momento. Eu acho que tem uma questão legal que os mandatos vão terminar, né? Eu mesmo na Escola de Educação, outros diretores também, né? Terminarão o mandato no próximo ano, né? E acho que tem uma questão aí que me incomoda, porque se nós não, né, realizarmos uma consulta, eu acho que a gente pode cair numa possível ilegalidade. Teria que ver isso até aos aspectos jurídicos, porque a gente não teria mais, não estaria mais no mandato que nós fomos eleitos, que nós fomos escolhidos ali para durante os 4 anos. Com isso, pode abrir um precedente para indicação de pessoas que, por outro, ou pela reitoria, ou por outros lugares da universidade, né, para ocupar esses cargos, seja pro tempore, seja de qualquer forma, né? Então, eu acho que isso é uma questão mais grave do que a gente realizar uma consulta, né, correndo os riscos que a gente sabe, que nós entendemos de todas as questões, mas, nesse momento, é o que nós podemos fazer, né, para mantermos aí, pelo menos, a consulta ser controlada pelos centros, pelas escolas. Né. Basicamente, é isso assim, que eu quero colocar aí para a reflexão. Obrigado. Obrigado, Damiro. Algum conselheiro mais pede fala? O Gabriel, só um parêntese enquanto não... Ah, desculpa, Clarice, por favor. Então, eu tô me inscrevendo para tentar ver se a gente chega a um consenso. Eu entendo a preocupação do professor Damiro, ainda que eu concorde com as ponderações, inclusive da escola como um todo do serviço social, pelo que eu me lembro do início dessa reunião, que a gente abriu a reunião com uma nota do Serviço Social. E, então, tentando aí conciliar os dois campos que têm a sua razão, né, eu faço a seguinte consulta. Se a gente não poderia fazer um acordo entre nós, porque pelo que o professor Newton colocou, saindo ele em maio, né, professor Newton, a gente ainda tem uma substituta, que é a professora Bruna, que ela ficaria como pro tempore. Eu sei que a professora Bruna, ela deve estar já se coçando, né, com essa minha proposta. Mas o que eu ia ver é se a gente poderia estabelecer aqui um acordo entre nós, do nosso centro, que a professora Bruna, ela assumisse isso em maio, E a gente, em maio, a gente retomasse esse ponto para uma eleição, tendo em vista que em maio do ano que vem, a gente tem que ter a esperança de a gente já ter uma vacina aí em mente, e aí a gente fazer valer a participação da nossa comunidade. É uma tentativa aí de que a gente não atropele aí o pleito e não faça um pleito antidemocrático, uma conjuntura extremamente perigosa para nós, mas também que a gente não crie essa situação precedente que o Damiro coloca, que ainda é de maior risco na conjuntura ao qual eu me referi agora. Então, agora depende também da colega Bruna, né, da nossa querida Bruna, se colocar... e é uma tentativa aqui da gente fazer uma proposta, tirar uma posição de consenso. Se a professora Bruna, ela não se colocar à disposição, a gente vai compreender, né? Isso é uma coisa que eu até vou registrar aqui, né? A gente não pode ser cobrado de trabalhar mais num contexto em que a gente não seria nem obrigada a dar aula, né? A gente precisa registrar isso. A gente está vivendo situações em ser cobrado de trabalhar mais, quando a gente teria o direito, em tese, de até se negar da aula. É um direito em tese, né, porque há um constrangimento para que a gente dê, e até um compromisso social nosso com os nossos cursos, mas a Bruna não tem que se sentir constrangida a assumir um negócio desse que é trabalhoso, né, de uma dimensão gigantesca. Mas que ela pudesse assumir, ao menos, um compromisso nosso de que em maio a gente retomasse o ponto. Ou em junho a gente retomasse o ponto. É isso, a proposta. Bom, se a professora Bruna foi citada, é bom que a gente delibere, porque, a meu ver,
como mesmo de modo informal e não tendo sido aberto formalmente o período de apresentação favorável ou contrário, até agora o que está posto é o ser favorável à consulta online. A exceção só seria aberta se a professora Bruna tiver uma manifestação pessoal e criar uma nova indicação. Se a professora se a professora Bruna declinar, automaticamente está a manifestação do chat aqui. Pode ser assim, Clarice? Eu só ponderaria se o plenário está de acordo, porque pode ser que o plenário ele não queira isso, ele queira que vote logo. Então, nem a Bruna entraria. Pode ser também. Né? Então, acho que a gente tem que ter preliminares, que é se a gente pode tentar uma proposta de consenso, e aí não conseguindo, aí a gente vai para a conta dos votos. Não, mas a proposta de consenso está condicionada à Bruna, sem dúvida nenhuma. É, claro. Não entendi, Clarice, entendi. Não tem nenhum problema, da minha parte nenhum problema. A fala da colega, só fica claro isso. A fala da colega é importante porque, apesar do processo de votação, ela, como substituta e como tem desdobramentos, ela pode refazer o encaminhamento em função da fala dela. Se, por acaso, ela declinar dessa proposta, que você praticamente fez uma proposta direta, aí sim a gente tem que trazer mais uma vez a discussão para o conselho para saber, a partir da manifestação da professora, se o conselho concorda com esse novo encaminhamento. Até segunda ordem, só para ficar claro, o que está encaminhado é a consulta online, pela manifestação aqui já ao lado. Professora Bruna, por favor. Questão de ordem rápida. Só lembrando, no chat já estão aparecendo pessoas que são contrárias a essa proposta. Então, mesmo que a Bruna aceite, a gente também tem que votar se sim ou não. Também, então, beleza. Então, por favor, fica até mais fácil, Clarice, e a gente não coloca uma situação... Como é que chama? Chata para a professora Bruna. Muito obrigada. Não, é verdade, Bruna. Eu me dei conta disso agora. Conselho, por favor, se manifeste favoravelmente ao encaminhamento da professora Clarice. Ou seja, se a gente mantém a consulta pública online, ou se a gente abre a possibilidade de um novo acordo. Ou seja, então, na verdade, é para chancelar a primeira votação. Para não ter dúvida do encaminhamento, por favor. Então, Nilton, manifestando. Bruna, se você quiser falar, mesmo assim, fique à vontade. Não, é rapidamente, só porque eu tinha visto aqui que eu acompanhei desesperadamente o chat, a Clarice viu o meu olhar, eu acho que a professora Luísa se inscreveu aqui e disse que tinha um encaminhamento. Eu acho que, assim como a Clarice deu uma sugestão, e que eu não gostaria que tivesse condicionado a meu aceite, porque eu sou, fui agora designada como pró-tempore, então eu preferiria, estou à disposição, prefiro que o colegiado tome essa decisão e que dependa do meu aceite ou não, de maneira informal e meio atabalhoada agora. Então, a professora Heloísa estava inscrita, eu acho que ela deveria falar, porque ela disse que tem um encaminhamento, e se eu não perdi ninguém, eu acredito que era só ela que estava solicitando aqui a fala antes da gente encaminhar alguma coisa, só uma sugestão, tá? Beleza, Bruna, agradeço, professora Heloísa, e só para manter os conselheiros informados, que também podem acompanhar no chat, o andamento é de reforço à consulta online, só para que saibam. Professora Heloísa, por favor. Bom, primeiro que consultas online já são feitas há muito tempo, gente. Aqui na Unirio eu quase morro quando eu vejo aquela sacolinha da Unirio. Na Universidade Federal de Goiás, desde 2006, fizemos votações online para reitor e para associação de docentes. Então, não tem nenhum problema, né? Participação não é participar presencial, botar o voto lá dentro daquele saquinho. É outra coisa. Eu acho que a professora Isabel, se não me engano, escritório de projeto, eu não sei quem é, já colocou aqui a questão. Se a professora Bruna quiser se candidatar, ela se candidatará, né? E qualquer pessoa. Nós temos um procedimento aqui, a professora Isabel foi exemplar no esclarecimento, o professor Damiro também, de que nós temos uma questão legal para resolver, né? A gente não pode ficar ad eterno dizendo vamos pro tempore, vamos mais um pro tempore. Então, vamos ficar pro tempore no CCH até quanto tempo?
isso é uma infantilidade que nós não temos, podemos, né, cair nessa. Temos uma eleição de decano para fazer em maio, um mandato que vai até maio. Esse mandato está sendo cumprido agora por um decano pro tempore. É, nós não temos outra votação. Temos aqui favorável à consulta online ou não favorável à consulta online. E faremos aquilo que o colegiado decidir. Em outro momento, no ano que vem, se as pessoas, né, no momento da consulta, se quiserem se candidatar, mandatas coletivas, etc., é outra questão. A professora Bruna, o professor Newton, qualquer colega. Mas a gente precisa encaminhar uma substituição e nós, com tempo para isso, faremos isso de modo muito melhor. Poderemos fazer um calendário grande, até já tirar uma comissão que faça um longo calendário de debates, né? É, essa é a questão que a gente está colocando. Pedir à professora Bruna, em 1º de outubro de 2020, que ela seja pro tempore em maio de 2021, é um pouco, desculpa, Clarice, é um pouco abusar da nossa quase 18 horas, a gente já está em reunião desde as 15. Me desculpa, mas essa questão não estava nem colocada na pauta, de se ter aqui uma já candidatura pro tempore quase 6 meses antes. Então, o meu encaminhamento é a votação daquilo que já estava proposto, consulta online ou não consulta online, né? Se não estivermos no presencial. A questão é só o modo de se fazer a consulta e não se teremos pro tempore, né? Candidatura pro tempore antecipada por 6, 7 meses. Colegas, olha, pelo encaminhamento, não só apesar desse pequeno deslize, digo, na hora do encaminhamento do ponto, o que aconteceu aqui no processo da reunião é que, num primeiro momento de abertura, foi concordância significativa com a consulta online e, mesmo depois da tentativa de um reencaminhamento, que, a meu ver, não acho que tenha sido necessariamente problemático, ele até serviu, de certo modo, para referendar uma decisão que o Conselho já tinha meio que indicado, e, a meu ver, o referendo desse Conselho nessa reunião é de que essa consulta ocorra. Parecido com o caso da representação na Câmara de Graduação, essa discussão não cessa aqui. O que foi aprovado hoje é que essa consulta ocorrerá. Na próxima reunião, será descrito e esclarecido prazos e condições, que, para isso sim, o Conselho vai ter autonomia para deliberar como vai ser feito. Porque tem uma série de situações envolvidas, como compor comissão de operacionalização, qual vai ser a proporcionalidade, etc., etc., etc. Né? Então, tudo isso, esse encaminhamento de como realizar a consulta, vai ser alvo da nossa próxima reunião. Tá? O que foi deliberado aqui é que essa consulta ocorrerá, possivelmente, no prazo de abril de 2021. Para fazer constar, depois o Gabriel talvez possa esclarecer, se ele tiver, ele já apontou aqui que dos presentes, que no momento da abertura da primeira votação eram 42, dos presentes, 5 se manifestaram contrários. Não sei se tem alguma objeção, caso tenha, objeção não, alguma abstenção. Caso tenha alguma abstenção, por favor, manifestar aqui para a gente colocar na ata a explicitação numérica desse encaminhamento. Tá? Não havendo nenhuma abstenção, pelo presente da lista inicial, seriam 37 favoráveis, uma abstenção. Então, 36 favoráveis, uma abstenção, 5 contrários. Tá bom? Sim, 37. Desculpa, sim, 36, 5 contrários e uma abstenção. Até a segunda ordem, pela primeira período de votação, que foi com 42 presentes. Mas também não tem nenhum problema, caso queira deixar bem claro isso aí, se for contar o procedimento final, vou levar em consideração 38 presentes. De um modo ou de outro, o que se manteve foi a indicação de consulta online para a decania do CCH em 2021, com previsão de prazo de ocorrência dessa consulta no transcorrer do mês de abril de 2021, e os demais encaminhamentos quanto a esse tema vão ser detalhados na próxima reunião
deste Conselho prevista para início do mês de novembro. Não havendo nenhuma outra manifestação de fala, agradeço profundamente a participação de vocês, apesar de ter sido uma reunião, de certo modo, para além do tempo previsto, mas eu sou da seguinte perspectiva: reunião que demora, mas que encaminha, é reunião bem-sucedida. Agradeço também aí o tom de manifestação dos colegas e espero preservá-lo nos demais encontros que tenhamos. Tá? Então, professor mim... Newton, professor... Oi, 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 quem chama? Newton. Professor Newton, aqui é a professora Helena Zeda, da Museologia. Eu entrei depois, eu estava ainda meio, assim, alucinada com a premiação do Prêmio Capes de Tese, da nossa aluna, e eu queria agradecer que eu soube que você mencionou, o professor Ivan me falou, o trabalho dela foi maravilhoso, porque ela fotografou e fez todos os registros dentro de um departamento do Museu Nacional, que depois pegou fogo e perdeu tudo. Então, essa tese virou o único registro que se tem sobre todo aquele material, que é um material antiquíssimo. Então, eu quero agradecer muito a menção, e assim que a gente puder, a gente disponibiliza o trabalho. Muito obrigada. Parabéns novamente, professora, e acho que essa honraria deveria ser formalmente comunicada, se é que já não tem informação, às instâncias superiores para criar outros desdobramentos. Quem sabe uma aula dessa querida pesquisadora no curso de vocês, divulgar lá no site da Unirio, porque também cansa um pouco só ter divulgação de coisa difícil, né? Isso aí tem que criar um contraponto. Isso é ótimo para o CCH, para o curso de Museologia e para a própria Unirio. Certo? Eu já coloquei na página do programa e vou encaminhar para a comunicação, para a Consul da Unirio. E parabéns. Muito obrigado. E, salvo engano, parece que a partir do momento que ela foi agraciada com esse prêmio, ela está fazendo automaticamente parte do grande prêmio Capes Tese, né? Ou seja, essas que foram selecionadas agora automaticamente vão disputar entre as melhores teses para ver qual vai ser a melhor tese da área. Então, muito boa sorte para o pessoal da Museologia. E parabéns. Muito obrigada, muito obrigada. Obrigado, Newton. Newton. Diga, querida. Parabéns ao PPGMS e da Museologia pelo prêmio. Como a professora Clarice perguntou, outros colegas perguntaram, eu só vou deixar no chat o que eu mais ou menos falei, que eu acho importante que eu me posicione, né? Já que foi falado algo nesse sentido, eu estou de acordo com o encaminhamento da professora Heloísa, mas também acho importante colocar a minha posição, né? Fui tomada de surpresa, não me sinto realmente confortável para qualquer coisa, pelo menos não agora, tá? Então vou deixar escrito no chat para constar em ata, acho importante. Obrigada. Tá bom, querida, obrigado. Daniele, o encaminhamento que você pergunta diz respeito ao processo de consulta pública, imagino. O que foi deliberado hoje é que só ela vai ocorrer. E o regramento, o modo como ela vai ocorrer, como vai se dar a participação, a divulgação do plano de gestão, o período de debate, todo esse ordenamento vai ser deliberado em reunião posterior com assentimento do Conselho, tá? Então, porque não existe mais resolução que delibere sobre a forma de consulta. Como não há resolução, a decania e o Conselho de Centro têm autonomia para criar este regramento que a gente entenda como sendo mais favorável, apesar de todo o contexto, ao próprio Conselho e ao próprio Centro de Ciências Humanas e Sociais. Tá bom? Então, só foi definido que vai haver, mas como vai ser... É outra questão que a gente vai deliberar, espero, com bastante prudência e tranquilidade. Muito obrigado mais uma vez para todos e espero que a retomada das aulas remotas sejam minimamente traumáticas e torço para que seja uma experiência boa dentro da medida do possível e a decania se põe mais uma vez disposta a acolher qualquer problema que ela possa ajudar a resolver. Tá? Muito obrigado, queridos, e boa noite a todos. Boa noite.